Bom dia a todos e todas as servidores e servidores e colaboradores e colaboradoras da Anel e todos aqui que estão acompanhando a nossa reunião presencialmente no nosso auditório. Sejam todos muito bem-vindos e todas muito bem-vindas à 43 e reunião pública da diretoria da Anel. Cumprimento, o Diretor Ricardo, o Diretor Fernando, o Diretor Alessandro. E comunico também que o diretor-geral Sandoval está em missão representando o ANEL, não participará dessa reunião. Cumprimento procurador-geral Luiz Eduardo, cumprimento o secretário-geral Carlos Eduardo. Nós temos quórum de quatro diretores, portanto, estamos em condições de deliberar. Declaro, portanto, aberta a 43ª reunião pública ordinária da diretoria de 2022. Nós comunicamos que a diretoria da ANEL, e aqui eu pessoalmente quero desejar as boas-vindas ao novo diretor da agência, Alessandro Cantarino, diretor substituto que permanecerá conosco até a, a posse da, da, da diretora Agnes e aqui eu quero fazer uma referência especial ao diretor Alessandro que eu considero diretor Alessandro como um exemplo para todos os que atuam na agência. diretor Alessandro, Entrou na ANEL, eu tenho a satisfação, diretor Ricardo, de dizer que ele entrou na ANEL trabalhando na área em que eu era superintendente, na Superintendência de Informações Hidrológicas, e que essa superintendência já, já não existe mais, ela foi incorporada em outras. Mas o, dire, o diretor Alessandro entrou na agência como estagiário, por isso que eu digo que ele é... Um desses exemplos da agência, para todos os servidores que atuam aqui. Alessandro entrou como, como estagiário, era, era aluno do curso de engenharia, e foi um excelente estagiário, fez um trabalho muito, muito bom. E quando ele formou, não poderia mais ficar na agência, porque não poderia ser mais estagiário, e ele era tão bom que nós. É, o contratamos como cargo comissionado. então ele permaneceu na agência como, um, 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 é, como como um cargo comissionado, com o cargo comissionado e em seguida é, fez concurso para agência, passou no concurso e concurso de especialista em regulação, a única coisa que eu lamento na, no caso do, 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 do diretor Alessandro é que ele não permaneceu na minha área. Né? Ele, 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 era, ele era da área que eu era superintendente. Quando ele passou no concurso, ele foi para a área de fiscalização dos serviços de geração e permaneceu por lá por um bom tempo, no, na sua passagem, pela, na sua atuação aqui na agência. E logo em seguida passou a ser o adjunto da superintendência. E depois o superintendente, e ficou por longo tempo na Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Geração. E terminado o seu período na SFG, ele passou a ser um assessor da diretoria, assessor do diretor Efraim. E terminado o mandato do diretor Efraim ele permaneceu como como assessor também na diretoria e em seguida foi aliás foi antes do término do, do, do diretor Efraim ele foi é, convocado para ser o superintendente superintendente de regulação da geração então é por essa razão que e agora assumindo o cargo de diretor na agência então eu considero que Alessandro é um dos é, servidores da agência que merece todo o nosso respeito e nossa consideração. Então, parabéns, diretor Alessandro, seja muito bem-vindo a este colegiado. Também quero fazer aqui uma referência ao diretor, agora eu vou chamar de ex-diretor Giacomo, que também Teve um trabalho excepcional aqui na agência, chegando a, a diretor, como um diretor substituto. Passou aqui conosco durante seis meses. Para quem não, não conhece as regras que estão na legislação, os diretores substitutos eles podem ficar por até seis meses como diretores substitutos, e enquanto não houver a, a, a assunção do, dire, do diretor ou da diretora. É, que nomeada pela pela Presidência da República, Se, passado os seis meses tem que haver a substituição por um outro sempre um superintendente da agência e foi o caso do diretor Diácomo que passou os seis meses aqui e agora substituído pelo diretor Alessandro, o, o diretor ex diretor agora ex diretor já como ele trabalhou na SFE na superintendência de é, fiscalização de serviços de eletricidade entre 2002 e 2004 um, por um período é, ficou fora da agência mas em 2007 retornou e retornou também como da mesma forma que o diretor Alessandro por concurso público e entrou como especialista de regulação Lotado na SRT, na Superintendência de Regulação dos Serviços de Transmissão. E atuou nessa superintendência até 2017. E sempre esteve participando do grupo de qualidade, integração de empreendimentos e conexão de usuários às instalações de concessionárias de transmissão. E em 2017 ele retornou à SFE, onde tinha passado um período inicial. E aí, como superintendente adjunto e, salvo engano, diretor é, superintendente adjunto do direto, hoje, diretor, hoje diretor-geral Sandoval, e em 2018 assumiu a liderança da área da SFE. E aqui eu reforço que o histórico, para esse histórico para registrar que não foi por acaso, não foi à toa que o diretor, que o superintendente Diácomo, foi indicado para atuar como superintendente, como diretor substituto, da mesma forma que o diretor Alessandro. Nos 17 anos de atuação na ANEL, o Giacomo conhece plenamente os processos e as boas práticas regulatórias adotadas pela agência e vive, como eu gosto sempre de dizer, os, e tem na sua, na sua, é, no seu trabalho, na sua atuação na agência os valores da agência que sempre estão postos aqui no nos, nos, nos quadros que fazem parte aqui da nossa a, a, na nossa sala de reuniões. E eu não tenho a menor dúvida de que o Diácono é, contribuiu com esse colegiado nos, nos, nos seis meses em que passou. Eu sei que já houve é, as manifestações dos diretores é, Ricardo e Fernando, na última reunião em que eu não estava presente, estava em, em viagem, é, mas eu quis fazer esse, essa manifestação de agradecimento ao Giacomo pelo seu período aqui e desejar também um bom retorno, Giacomo, à, à Superintendência de é, Fiscalização de Serviços de Eletricidade. Giacomo está presente aqui também na nossa sala. É, eu, como eu já houve uma manifestação do diretor Ricardo, do diretor é, Fernando, e eu, eu ainda assim abro a palavra, caso queiram fazer alguma observação. Obrigado, diretor Elvio. Realmente, na semana passada, eu tive a oportunidade de me despedir aqui no colegiado do diretor Giacomo, e eu tenho certeza que a gente ainda vai trabalhar muito junto, não tenho dúvida quanto a isso, e também aproveitar aqui a oportunidade para. Cumprimentar o diretor Cantarino, recebê-lo aqui no colegiado conosco. E eu, eu penso que esse registro que o diretor Elve fez, contando a trajetória do diretor Cantarino, é importante porque dá para ver justamente todo o preparo, competência e dedicação que fizeram com que chegasse até aqui. Eu, nesse período, ontem, completou três meses de mandato aqui na agência. E em todas as interações que eu tive com o diretor Cantarino, é, sempre. Ficou muito evidente todo o compromisso, dedicação, diligência, atenção, seja pelo WhatsApp, seja em reunião, seja cedo pela manhã ou tarde pela noite, dando um atendimento imediato com a resposta pronta para a gente poder ter condições de deliberar. Eu não tenho dúvida de que aqui no colegiado vai ser da mesma forma. Então, eu gostaria aqui de recebê-lo, diretor Cantarino, e espero que nesse período que estiver aqui conosco no colegiado, tenhamos a oportunidade de construir grandes soluções. Seja bem-vindo. Eu também queria aproveitar a oportunidade para cumprimentar o super, agora o diretor Alessandro Cantarino. É, como o, do, o diretor Elvio destacou, é sempre muito bom a gente ver um, um, uma pessoa que começou como estagiário no caso, numa empresa ou na agência e vir galgando e crescendo dentro da, da instituição. E eu acho que com isso ele acrescenta muito a essa diretoria, traz uma bagagem histórica da, da agência. é Pena de ser um, um curto período de tempo, ele vai substituir o mandado então, da doutora Elisa até a posse da doutora Agnes, como bem dito o diretor Elf. E, assim Mas eu acho que vai ser curto, mas vai ser produtivo. Nós temos muito a aprender com, com, com o diretor Alessandro. Eu acho que nós vamos poder, nesse curto período de tempo, aproveitar da, do conhecimento que ele traz durante esses anos da, da agência. E desejar sorte, desejar que tenha paciência com a gente aqui, porque tem vezes que a gente <laughs> torra a paciência dos outros aqui com, com as nossas discussões. E colocar à disposição, porque, o que precisar, estou à disposição para ajudar no pouco que eu tiver. E quanto ao diretor Diácono, nós já despedimos dele aqui na última semana, e só reforça né, que a, a, a Lei das Estatais, quando fez essa previsão do superintendente de substituir os diretores, acertou. É a competência do diretor Diácono, a competência da doutora Camila e agora do Alessandro, aqui, que trabalhou que vem substituindo essa diretoria é prova que, que, que a lei estava, o Legislativo acertou na hora que fez essa previsão. Seja bem-vindo, Cantarino. Diretor Alessandro, você pretende ou gostaria de fazer alguma observação? É, sim, diretor Elva, por favor, eu, eu agradeço aí a abertura da palavra. É muito breve, né o, o, o dia é longo, mas eu gostaria, assim, de primeiro desejar bom dia a todos, né, aos diretores, a, a, ao nosso colega Cadu, ao procurador Luiz Eduardo, aos colegas que estão presentes, que nos acompanham. É, agradecer, é óbvio, pelas palavras. É, vindo de você tem um valor é, especial, aí, rememorando toda a trajetória. Obrigado, Ricardo, Fernando, pela, pelas palavras também. E eu só tenho a agradecer a, a, a vocês da diretoria, a diretoria anterior é, pelo processo de escolha, a diretoria atual pela convocação ao, ao diretor geral Sandoval, ao diretor Elvo, ao diretor Fernando, ao diretor Ricardo, é, pela pela oportunidade e, sobretudo, pela confiança em poder é, contribuir. É uma satisfação enorme para mim poder é, auxiliar o colegiado é, atuar nesse momento de transição entre o encerramento é, do mandato da diretora Elisa até a chegada da diretora Agnes e, e, e nessa ocasião não podia deixar aqui de como servidor da casa agradecer e, e parabenizar a ex-diretora geral Camila bonfim acho que pelo excelente trabalho que conduziu junto com os demais diretores no tempo que passou aqui no colegiado ao agora ex-diretor Giacomo pelos seis meses longos aí dedicado é uma satisfação poder ver o trabalho primoroso de Jacomi. espero concluir esse processo de transição também não posso deixar de agradecer diretoria ao uma série de felicitações que eu recebi recentemente pela pela posição agradeço a todos aí pelas mensagens muitas delas carinhosas obrigado pelo desejo de boa sorte e a responsabilidade certamente ela é, ela é grande e o que eu posso é, me comprometer com o colegiado e com o setor é, é um pouco dessa trajetória que você colocou é, é muito esforço muita dedicação é, e contribuir da melhor maneira com a agência com o colegiado e com o setor obrigado que okay, obrigado é, para concluir aqui os informes é... Anel participou na segunda-feira, dia 7 de novembro, do evento Transforming Waste into Value: Swiss and Brazilian Experience, na, no consulado da Suíça em São Paulo. O evento teve como foco apresentar e discutir as experiências e o potencial de cooperação entre os dois países relacionado a resíduos sólidos urbanos, conhecido como RSU também é uma experiência importante que o Brasil tem, é, tem cuidado aí com atenção, a ANEL particularmente, tem é, discutido em profundidade o, a, o uso de resíduos sólidos urbanos para a geração de energia elétrica. A ANEL também participou da 13ª Conferência Anual da Associação de Reguladores de Energia dos Países de Língua Portuguesa, RELOP, que, no, no, no qual eu é, participei é, em Portugal. E tive a satisfação também de ser nomeado como presidente do Conselho Fiscal da RELOP. É um importante fórum para a troca de experiências, também troca de experiências, e boas práticas regulatórias. Na ocasião, o servidor Márcio Andrei, servidor da ANEL, é especialista em regulação que atua hoje atua na SRM na Superintendência de Regulação de Mercado e ele foi premiado na primeira premiação que houve da Relope isso em 2020 por conta do período de pandemia é, só agora o, o prêmio foi entregue efetivamente e ele fez um trabalho sobre modelos de regulação econômica para mitigar a pobreza energética ele fez uma apresentação durante a assembleia durante a, a reunião de tivemos uma assembleia da, da Relope depois uma, uma, um, um seminário e ele fez a apresentação do trabalho com o qual ele foi premiado de 14 a 16 de novembro a anel participará da 57 57 reunião de autos executivos da Comissão de Integração de 14 a 16, que termina hoje, por sinal, é, da 57 reunião de autos executivos da Comissão de Integração Energética Regional, CIER, importante organismo também internacional do setor elétrico da América Latina e Caribe na qual o diretor Sandoval é, está participando, em conjunto com o superintendente André Rueli. No dia 18 de novembro, a ANEL recepcionará, ou receberá aqui na agência a, a, o presidente da ANACOM, que é a agência, de, de, agência Nacional Portuguesa de Comunicações, e ele fará uma apresentação para a ANEL. Então, ficam todos convidados, Sobre regulação das telecomunicações em Portugal, apresentando a visão geral e a questão, especialmente a questão do compartilhamento de infraestrutura, também algo e assunto que está na pauta da, da diretoria da ANEL e será deliberado em breve. É, também eu quero, por fim, é, registrar aqui e agradecer é, aos colegas da Universidade Federal de Itajubá e também da Fundação Teodomiro Santiago, fundação que leva o nome do fundador das, da Universidade hoje Universidade Federal de Itajubá, fundada em 1913 e, e essa essa eu, eu tô, estou agradecendo porque eu fui homenageado nessa né, na, na, pela Fundação e pela Universidade Federal de Itajubá com a medalha do Mérito Teodomiro Santiago, que é uma medalha que é conferida a pessoas que é, são reconhecidas por eles, tá? por eles, tá? como é, tendo atuado é, no setor elétrico e contribuído para o setor elétrico. Mas eu faço essa referência não por orgulho pessoal, mas por conta de que essa homenagem ela, ela é para todos os servidores da Anel, porque é, é reconhecida a atuação e como a Anel tem contribuído. Para o desenvolvimento do setor elétrico brasileiro. Então, feitos esses informes, eh, nós vamos deliberar a ata da 42 ª reunião pública ordinária da diretoria de 2022, realizada em 8 de novembro de 2022. Eu, se, se todos concordam com os termos da ata, permaneçam como estão. Eu vou declinar da, de, de, de votar nessa ata porque não estava presente na reunião. Então, aprovada a ata. Eu de, é, declaro, portanto, aprovada na, a ata da 42 Reunião Pública Ordinária da Diretoria de 2022. Eu solicito ao secretário-geral, Carlos Eduardo, que anuncie os processos com pedidos de, de preferência e os de sustentação oral e a ordem de julgamento definida por nós. Feito. Bom dia, senhoras e senhores, que nos assistem presencialmente e virtualmente também pelo canal da ANEL no YouTube. É, informo que a, esta 43ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria ela é composta, a sua pauta de julgamento, por 42 itens, e cujos itens 1 ao 6 correspondem aos processos de leitura, e os itens 7 ao 42, os itens de bloco, é, cujos processos e minutas de votos e atos estão disponíveis na internet antecipadamente, desde a publicação da correspondente pauta, no dia 10 de novembro de 2022. Informo que a, a pedido de destaque do bloco, em decorrência de sustentações orais deferidas pela Presidência... Então, serão destacados do, do, do bloco os itens 10, 13, 16, 20, 23 e 30. Também foi retirado de pauta o item 6. É, então, a ordem da, de julgamento definida pela presidência, vamos começar pelo item 2 e, em seguida, o item 1, 3, 4... E, cinco. e em seguida, os processos destacados do bloco. Nessa oportunidade, eu também reitero os parabéns ao diretor Jacomo, cujo tive a honra de trabalhar com ele na SFE e também desde a sua interação comigo no, em longos trabalhos de fiscalização no ONS, quando ele ainda estava na SRT. Com relação ao diretor Alessandro, é, é sem palavras mesmo, é o extremo conhecimento, a cordialidade, a tranquilidade. E essa atuação como diretor é só o reconhecimento pela brilhante carreira firmada ao longo da ANEL. Amigo de longa data, desde 2006 aqui na ANEL. E SGE está inteiramente disponível para... Auxiliá-lo no que for possível. Era o que tinha abordado, senhor presidente. Obrigado, Carlos Eduardo. Vou submeter, então, os itens do bloco para deliberação. Eu voto pela aprovação do bloco, exceto pelos itens 11 e 15, tendo em vista que o diretor de a, como já preferiu o voto anteriormente. Eu acompanho o voto do bloco. Eu, eu voto por aprovar o bloco, com exceção também dos itens 11 e 15, que anteriormente já havia me declarado impedido e não reforço essa declaração. Bem, eu quero fazer apenas um, um ajuste é, em relação ao item 24 do bloco. Esse processo ele trata de ajuste do prazo de outorga de várias usinas nos termos da Lei 14.120, de 2021. E para esses casos, a ANEL ajusta o prazo de outorgas que entraram em operação até 1 de setembro de 2020 e que não tenham sido objeto de penalidade por descumprimento do cronograma de implantação. Quando a da outorga já passou por ajustes, nesse caso já passou por ajuste de prazo de outorga anteriormente em relação da, em, re, em razão da repactuação de risco hidrológico com base no despacho 921 de 2022. A diretoria da ANEL decidiu para que o cálculo da dilação do prazo de outorgas decorrentes da repactuação do risco hidrológico deve incluir os prazos de recomposição concedidos por meio da aplicação da Lei 14.120. Assim, após o ajuste do prazo por força da Lei 14, dessa, dessa lei citada, a ANEL encaminha o processo para a CCE para recalcular o prazo de extensão, é, extensão do GSF para posterior ajuste da outorga. Contudo, para uma das usinas, essa, no caso a PCH Palmeiras, que, que eu, é, é sobre esse caso que eu estou fazendo esse, a, esse ajuste, é, o ajuste anterior do, de prazo em razão do GSF não foi observado quando eu pautei o processo é, na, na reunião, que eu não tenho o número em qual reunião que foi, mas é, ele foi deliberado, e por essa razão eu precisei fazer um ajuste no voto. Então, o ajuste que eu estou propondo aqui é determinar a CCE o recálculo do prazo a ser acrescido ao final das outorgas da PCH Itaguaçu e da PCH Palmeiras, decorrente da repactuação do risco hidrológico suportado pelos agentes de geração hidrelétrica, participantes do mecanismo de realocação de energia, conhecido como MRE, nos termos da Lei 13.203, de 8 de dezembro de 2015, de forma a se considerar os ajustes de prazo aqui tratados. Então, é só apenas para uma, uma retificação do, do, do voto na, à época, para incluir essa, essa determinação à CCE para fazer esse recálculo. É, só uma dúvida ao secretário-geral, nós destacamos o item 10. Ok. Ok. Então, eu, feito essa, esse ajuste, eu lá, também acompanho, o, eu, eu voto pela aprovação dos demais itens do bloco. Eu vou solicitar ao, ao, ao secretário-geral, Carlos Eduardo, que proceda à chamada dos é, itens do bloco. Oh, perdão, dos itens eh, que estão na pauta para leitura. Perfeito. chama o item 2, processo 48.500.004909, 2021, dígito 65. Assunto, reajuste tarifário anual de 2022 da DME distribuição S.A. de médio a vigorar a partir de 22 de novembro de 2022. Diretor relator, Elvio, Ner, Elvio Guerra. Informo que há um pedido de sustentação oral para este item. A DME Distribuição SA é prestadora do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica, com sede na cidade de Poços de Calda, Minas Gerais e atende cerca de 83 mil unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa faturamento anual da ordem de 182 milhões é, de reais. Em 16 de novembro de 2021, foi aprovado o reajuste tarifário anual do DMED, conforme resolução homologatória 2.971 de 2021 quando as tarifas foram em média reajustadas em 11,57% para o período de 22 de novembro de 2021 a 21 de novembro de 2022. Em 5 de março de janeiro de 2022, a lei 14299 instituiu subvenção econômica às concessionárias do serviço público de distribuição de energia elétrica com mercados próprios inferiores a 350 gigawatt-hora anuais. Em 15 de março de 2022, na oitava reunião pública ordinária da diretoria, foi aprovada a resolução número, normativa número 1008, que dispõe sobre a conta escassez hídrica, as operações financeiras e a utilização do encargo tarifário da conta de desenvolvimento energético, a CDE. Em 4 de julho de 2022, na sessão de sorteio público ordinário número 26, o processo foi a mim distribuído em 21 de outubro de 2022 por meio da carta 190 a DME o DME de encaminhou resposta ao ofício circular número 20 de 2021 da SGT da Superintendência de Gestão Tarifária de 4 de novembro de 2021 contendo a informação sobre os valores totais faturados por meio do encargo tarifário da conta Covid, aplicável ao faturamento dos consumidores que migraram ao ambiente de contratação livre ou ACL. Em 7 de novembro de 2022, a proposta final do cálculo do reajuste tarifário foi encaminhada via e-mail ao Conselho de Consumidores da, da Concessionária, Conforme previsto no submódulo 10.1 do pro os Procedimentos de Regulação Tarifária. Em 7 de novembro de 2022, segundo o cadastro de, inadimplemento, de inadimplentes, perdão, administrado pela Superintendência de Administração e Finanças, a SAF, a concessionária encontrava-se adimplente com suas obrigações intrassetoriais, o que possibilita o reajuste de seus níveis de tarifas, haja vista o disposto no artigo 10 da lei 8631 de 4 de março de 1993, com relação com redação dada pela lei 10848 de 15 de março de 2004. O cálculo do reajuste tarifário anual de 2022 da concessionária foi consolidado pela SGT por meio da nota técnica número 205 e de, de 10 de novembro de 2022, a nota técnica também da SGT. É o relatório. A sustentação oral será realizada pela senhora Arlene Nogueira Mareca, representante do Conselho de Consumidores da DME Poços de Calda. A senhora detém dez minutos. É, primeiramente, bom dia a todos. É, Desculpe a minha voz, mas eu estou vindo de, um, de, um, de um resfriado forte. Não é Covid, mas é um resfriado muito forte, visto que a minha cidade é fria. E eu fui para uma outra cidade junto com o Dr. Ricardo, muito quente, e na volta eu tive esse choque térmico em relação a isso. É, primeiramente, me perdoe a respeito disso. É, senhor Elvio, é, relator de nosso processo de reajuste tarifário anual. E bom dia aos demais diretores, na qual eu estou conhecendo no presente momento. O histórico de nossas atuações nas discussões que ocorrem no ambiente regulado, conduzidos pela agência, nos traz mais uma vez a fala no momento de definição da tarifa de energia elétrica a ser praticada pelo DMED. De Poços de Caldas. O Conselho de Consumidores do DMED é de caráter consultivo e sem personalidade jurídica. Vem respeitosamente perante a diretoria colegiada em reunião pública, é, sendo missão do Conselho examinar a prestação do serviço, fornecimento de energia entregue ao consumidor e, principalmente, sobre a tarifa que será homologada por Vossas Senhorias. No Conselho de Consumidores do DMED, é, representa 83.423 unidades consumidoras no município de Poços de Caldas. A proposta dos índices de reajustes apresentados ao Conselho de Consumidores foge muito da realidade de Poços de Caldas, uma vez que representa o um impacto considerável ao grupo A industrial de alta tensão em 23,45%. vez que a indústria de Poços de Caldas Está sofrendo vários impactos econômicos, advindo de tensões econômicas que o Brasil vive. Ressalta-se que a energia elétrica é matéria básica para a indústria postos caldense e, a mesma, e as mesmas não irão suportar o elevado aumento. O residencial com reajuste de 10,20% irá impactar o orçamento das famílias, uma vez que... Que parte considerável da população pós-caldência é aposentada pelo INSS e os reajustes não chegam a esses valores elevadíssimos, tendo efeito médio de 11,57%. No entendimento do Conselho de Consumidores, é que há espaço para que os índices sejam menores do que o proposto. A sobrecontratação da concessionária está onerando demasiadamente o consumidor do DME. De Poste de Caldas. Precisamos sensibilizar os, sensibilizar os diretores, ora presente, principalmente o diretor Elvio sobre a Lei 10.848, de 2004, que autoriza o DME de a geração própria de Machadinho e PCH Antas II. Machadinho foi uma briga do Conselho de Consumidores há uns quatro anos, atrás na qual o Mix reduziu para nós a ordem de 33% na fatura de energia elétrica. E hoje ela está sendo desconsiderada pela sobrecontratação, pelas compulsoriedades que a distribuidora tem que... É, é, tem que é, é, comprar, é obrigada a comprar, que é Itaipu e, Antas, e, e Angra 1 e Angra 2. É, para, nesse caso, vai baratear os custos da energia dos consumidores de Poste Caldas e isso irá, é, é, terá um impacto muito grande aos nossos consumidores. Os componentes financeiros representados por 12,07% de aumento na sobrecontratação, representados de aumento. É, é, tem um valor na ordem de 22 milhões de reais. Não é possível que os consumidores de baixa tensão, que não derem causa, que não deram causa a esse fato, tenham que pagar valores tão elevados. Também temos que apontar os aumentos das gerações distribuídas, que já estão impactando todos os consumidores pós caudense que não possuem empreendimento em suas residências, comércios e empresas. Dos anos de 2020 a 2021, houve um, um crescimento de 357% de micro e mini geração distribuída em poste caldas. Neste mesmo, os consumidores livres aumentou em 33% o nosso mercado, impactando seriamente a nossa tarifa. Solicitamos que a ANEL, com a competência legal que possui, considere nossa fala e, consequentemente, nossa indignação. Nos, não menos importante, tenho que fazer menção aos subsídios aos consumidores livres, à CDE e ao Proinfa. Desculpe nossa indignação, pois, mais uma vez, é o consumidor quem pagará as contas, até mesmo sem saber o que acontece nos bastidores. Obrigada e um bom dia. Procurador Luiz Eduardo. Senhores diretores, muito obrigado pela sustentação oral do Conselho de Consumidores da ADME. A procuradoria se manifesta pela aplicação do pro da legislação atinente à espécie pela homologação do reajuste. bem eh, nós primeiro eu quero agradecer também a sustentação oral eh, realizada pelo conselho de consumidores eh, quero fazer aqui uma referência a, a um ponto que foi destacado que são as cotas de Itaipu e angra eh, esse processo está em análise aqui na diretoria da anel e nós em breve vamos levar isso trazer isso, esse processo à pauta. E também quero dizer aqui que foi feito uma referência, eu entendi que é uma referência a Poços de Calda como sendo uma cidade fria, mas é só na temperatura, porque a cidade é extremamente agradável e calorosa e conheço bem posso de caldo e tenho grandes amigos por lá é, então não não ela só é só é fria na só é fria no inverno porque no, no verão também é uma cidade muito quente então <laughs> mas é, é, eu, eu estive no sul de Minas agora até uh, dois dias atrás e se, e, e, a, e a temperatura ali no sul de Minas estava bem bem elevada eu para fazer para entender um pouco melhor e com mais detalhes é, a, a, o, o reajuste que estamos é, deliberando hoje eu solicitei que a, a SGT fizesse uma apresentação que será feita pela Ana Lúcia então passo a palavra aqui Ana Lúcia por favor bom dia a todos eu Vou começar aqui apresentando um resumo do reajuste tarifário da DME. Aqui a gente calculou o efeito médio em 15,28%. Esse efeito decorre da soma dos componentes econômicos e financeiros, né, que foram calculados. A parcela A ainda está aqui com 10,29% e eu vou detalhar mais à frente, né, o impacto de cada uma das parcelas. A parcela B, os custos de distribuição, com 2,81%. Os componentes financeiros que entram no processo com 19,51% e aqueles que foram calculados no processo passado estão sendo retirados esse ano com menos 8,32%. E aqui eu faço referência ao efeito da lei 14299 que compara, em resumo, ela compara as tarifas da distribuidora menor que 350 GB né, com a sua distribuidora maior adjacente, no caso a CEMIG. Ela limita as tarifas da DME às tarifas da CEMIG. Essa diferença é paga por meio de uma subvenção, né, custeada pela CDE por meio da CCE. O impacto de 15% 28%, o efeito médio é geral. E aqui eu trago o efeito médio por grupo, o grupo A com 23%, e o grupo B com 10,20%. E a diferença aqui decorre principalmente da, da, da CDA-Uso, né, que ela é cobrada via Tuge, afetando mais o grupo conectado em alta tensão. E para o subgrupo B1, 9,98%, é onde estão enquadrados aí os residenciais. Com relação aos componentes econômicos, eu trago aqui os encargos setoriais com impacto de 7,80%. E aqui, mais detalhado, a CDA-Uso com 7,06%. O, a energia de reserva né, em cargo do sistema 1,87%, o pro infa com 1,47%, e na contramão, né, em contrapartida, a CDE Eletrobras com menos 2,79%. Os custos de transporte, aqui impactado pelas novas tarifas que foram calculadas em julho, com 1,13% né, nos custos de transporte. E aqui a compra de energia, eu menciono aqui as, as, a energia proveniente das cotas, com 0,37%, e a, a Machadinho, né, como disse a presidente do conselho aqui, com 0,92%. A parcela B teve impacto de 2,81%, ela foi é, reajustada pelo IPCA, subtraída do fator X de menos 1,13%. Com relação aos componentes financeiros, aqui em 19,51%. Eu destaco a CVA Energia né, com menos 5, e aqui também menciono a receita de bandeiras, que foram calculadas, foi em torno de 39 milhões, no, é, parte desse, desses recursos foram alocados na CVA, CVA Energia, que foi suficiente para cobrir os custos, né, ainda com, com, com sobra de 9 milhões, que impactou em menos 5% a CVA em processamento de encargos setoriais, proveniente da alteração das cotas que foram dadas no processo passado, né? com impacto de 7,77%. Aqui a sobrecontratação, o efeito desse despacho, é, que trata praticamente da da exposição da sobrecontratação exposição de 2017 que foi tida como involuntária na época e foi devolvida ao consumidor. Esses montantes foram reavaliados agora em 2022, por meio desse despacho foram considerados como voluntários. Então, esses recursos estão sendo alocados novamente à distribuidora. E aqui também tem a reversão do diferimento de bandeiras. Foi feita uma antecipação no processo de 2021, ele, para, não, para não se repassar do déficit da conta de bandeiras, foi considerado cerca de 10 milhões no ano passado e agora está sendo retornado para a tarifa, uma vez que o encontro de contas está sendo realizado por meio da CVA Energia. E aqui os efeitos de mitigação é, tarifária. Eu destaco o spread da conta COVID, né, que é o, o valor pago pela distribuidora, com menos 0,21%. O diferimento de Itaipu, os recursos que foram alocados de Itaipu para a DME, com menos 1,17%. E o empréstimo da conta de escassez hídrica, com menos 0,81%. Então, aqui os financeiros de mitigação foram menos 2,23%. Somados com a CDL né, que é um componente econômico menos 2,79%, a gente tem um efeito total de mitigação de menos 5,02%. E por fim eu trago aqui a composição da tarifa sem tributos, é praticamente o custo de distribuição, né, 31, cerca de 31%, o custo de energia 30%, os encargos setoriais com 28.9, o custo de distribuição 9.6 e as receitas recuperáveis, né, cerca de 0.1%. Era isso que eu tinha a apresentar, qualquer dúvida estou à disposição. Obrigado, Ana Lúcia. Bom, os é, os detalhes que precisariam ser conhecidos é, estão foram foram destacados aqui pela Ana Lúcia. Então, eu vou pedir aqui a licença para dispensar a leitura da fundamentação, porque os, o que temos na fundamentação foram apresentados pela pela SGT. Então, eu quero agradecer Ana Lúcia pela objetividade e clareza na apresentação. Também quero agradecer a todos os demais eh, servidores da SGT e aqui com a presença do superintendente adjunto Cláudio Elias. Também agradecer ao coordenador da equipe, o Francisco, e aos demais que estão da SGT que estão aqui presentes também que a trabalharam na na instrução desse processo e a Ana Lúcia é especialista em regulação da da SGT e é, é uma das é, especialistas que coordena, que atua nessa nos reajustes e nas revisões tarifárias das concessionárias. Eu também quero reforçar aqui os pontos mais relevantes e que merecem destaque nesse processo. É, o efeito médio nas tarifas a ser percebido pelos consumidores do DME será de 15,28%, sendo de 23,51% em média para os consumidores conectados na alta tensão e de 10,20% em média para os consumidores conectados em baixa tensão. Também eu quero destacar que, é, para se chegar ao valor médio de 15,28%, foi aplicada a Lei 14.299, eh, de 2022, que implicou em redução do efeito tarifário em 9,01%, pois as tarifas calculadas mostram se mostraram se superiores às praticadas pela concessionária Semig, que é uma das supridoras no caso da, da do DMR. Então o, o, essa subvenção ela alcança o valor de 10, aproximadamente 17 milhões de reais e claro que custeado pela CDE. Então, essa é uma referência importante, que é, é, é um, foi um processo que culminou com a publicação da Lei é, 14.299, e que beneficia é, as empresas que têm, que têm mercado inferior a 700. 350 gigawatts hora ano, que é o caso da, do DME a CEDU uso eh, na parcela referente aos encargos setoriais ela contribuiu em 7,06% com para esse reajuste também é importante a gente citar isso aqui a sobrecontratação de energia na parcela e foi bem destacado na sustentação na sustentação oral a parcela referente aos componentes financeiros com impacto de 12,07% no efeito médio em função da alteração dos montantes de involuntariedade, na contratação de energia para os anos de 2016 e 2017. A CVA, encargos setoriais, ainda na parcela dos componentes financeiros, com 7,77%, especialmente a CVA de CDE, decorrente da defasagem entre a cobertura mensal concedida na revisão tarifária. De 2021 e o um novo patamar de custos mensais incorridos pela concessionária a partir de, 2000, de janeiro de 2022. E a reversão do financeiro da bandeira escassez hídrica, também destacado pela Ana Lúcia, que tem um efeito de 6,55%. Por outro lado, também destacado, alguns componentes contribuíram para a redução do efeito médio, como, por exemplo, o componente tarifário denominado CDE, modicidade tarifária. Que, é, foi, que, que vem da capitalização da Eletrobras, que está estabelecida na Lei 14.182, é, de julho de 2021, que também contribuiu para reduzir o aumento tarifário em 2,79%. A CVA em processamento energia, com efeito de cinco, menos 5%, é, especialmente impacta a, impactada pela diferença dos custos entre a cobertura tarifária e os efeitos efetivos pagamentos relacionados aos custos do risco hidrológico e no, no, nos contratos da conta de garantia física e usinas repactuadas além dos contratos bilaterais e por fim eu destaco que em relação ao crédito de piscofins recorrente da decisão judicial embora o DME tenha ação Judicial em andamento sobre o tema ainda não foi transitado em julgado e, portanto, nenhum valor pode ser considerado neste processo. Feito isto, eu vou passar diretamente ao dispositivo diante do exposto que consta no processo nos autos do processo número 48.500.0049.09.2021.65, voto pela emissão de resolução homologatória conforme minuta anexa, fim de... Homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas do TME a Distribuição SA, a vigorar a partir de 22 de novembro de 2022, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 15,28%, sendo 23,51% para os consumidores conectados em alta tensão e 10,20% para os consumidores conectados em baixa tensão fixar as tarifas de uso dos sistemas de distribuição, Túne e as tarifas de energia elétrica até aplicáveis aos consumidores e usuários do DME Distribuição SA. Estou me referindo aqui ao, ao DME, embora seja a concessionária DME, mas é, é sempre o DME porque é o que é o, o departamento é o é o departamento municipal de eletricidade, portanto o DME. Estabelecer o valor da receita anual referente às instalações de transmissão, classificadas como demais instalações de transmissão, DITS e, uso, e de uso exclusivo, e homologar o valor mensal de recursos da Conta de Desenvolvimento Energético, a CDE, a ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, a CCE, a D, ao DME, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária, é o voto. É em discussão? Em votação? Eu acompanho o voto do diretor-relator. Eu voto com o relator. Eu também acompanho o voto do relator. Eu declaro, portanto, que a diretoria da ANEL, por unanimidade, decidiu por, pela emissão de resolução homologatória, conforme uma minuta que consta do processo, para homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas do DME Distribuição SA a vigorar a partir de 22 de novembro de 2022 que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 15,28%, sendo 23,51% para os consumidores conectados em alta tensão e 10,20% para os consumidores conectados em baixa tensão e os demais itens que constam do dispositivo de voto Passo ao, ao secretário-geral Carlos Eduardo para é, chamar o, o próximo processo, por favor. E tem um processo 48.500.0049.00.2021, dígito 54. Assunto: reajuste tarifário anual de 2022 da Companhia Hidroelétrica de São Patrício, Chespe, a vigorar a partir de 22 de novembro de 2022. Diretor-relator, Ricardo Tille. A CESP é prestadora de serviço público de distribuição de energia elétrica, com sede na cidade de Séries, Goiás. Atende aproximadamente 39,2 mil unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa atualmente um faturamento anual da ordem de 72,3 milhões de reais. Em 16 de novembro de 2021 foi aprovada a revisão tarifária periódica da Chespe, conforme a resolução homologatória 2970 de 2021, onde as tarifas foram em média reajustadas em 8.49% para o período de 22 de novembro de 2021 a 21 de novembro de 2022. A resolução normativa 1008 de 15 de março de 22 dispõe sobre a conta de escassez hídrica as operações financeiras e as utilizações de encargos tarifário da conta de desenvolvimento energético CDE. Em 4 de julho de 2022, na sessão de sorteio de público ordinário 26 de 2022, o processo foi a mim distribuído. Em 27 de junho de 2022, foi sancionada a Lei 14385 de 2022, que disciplina a devolução aos consumidores de energia elétrica dos valores relacionados a ações judiciais. Que versam sobre a retirada do ICMS sobre a vádos de PIS CONFIS. Mediante o memorando 305 de 2022, a Superintendente de Fiscalização Econômica Financeira SFF validou os pagamentos e receita da Chespe, referente a itens da parcela A. Em 10 de novembro de 2022, a SGT encaminhou por meio eletrônico e-mail. Ao Conselho de Consumidores da CESP, a planilha de cálculo conforme dispõe na resolução normativa 652 de 17 de março de 2015. O cálculo da RTA, da RTA de 2022 da concessionária foi consolidado pela SGT por meio da nota técnica 201 de 2022, de 7 de novembro de 2022. É o relatório. Procuradoria, senhores diretores, a, dire... a Procuradoria também se manifesta pela homologação desse reajuste tarifário. Para melhor esclarecimento e detalhamento do, dos números apresentados, eu solicitei à SGT que fizesse uma apresentação técnica. Que vai ser conduzido pelo Francisco Faé. Bom dia a todos. É, inicialmente, gostaria de dar as boas-vindas aqui para o diretor Cantarino. Uma satisfação vê-lo aí na. Junto com os demais diretores, e dizer que esse trabalho vai ser assim, curto, mas complicado, porque o diretor Giacomo também fez um excelente trabalho ao longo desses últimos seis meses. Por coincidência ou não, o diretor Giacomo teve diversos processos tarifários, então a gente trabalhou muito com ele. Infelizmente, eu, eu acho que não sobrou mais nenhum para o Cantarino, mas de qualquer forma, é, é, boa sorte e seja bem-vindo. Bom, o. Eu vou apresentar o resultado do reajuste tarifário anual de 2022 da Companhia Hidroelétrica de São Patrício, CHESP. E agradeço aqui a minha colega Érica, que foi responsável pela instrução do processo. Ela me pediu aqui para fazer a apresentação. Então, vamos dar início. O efeito médio a ser percebido pelo consumidor é de 8,18%, sendo que os itens que compõem a parcela A Respondem por um impacto de 9,33%. Já a parcela B tem um impacto de 1,97%. Temos a inclusão de novos componentes tarifários financeiros, perdão, é, correspondente a 3,70%. É, 0,90 negativo é o efeito da retirada dos componentes financeiros do processo tarifário anterior. E aqui a gente tem também. O, o, um efeito de menos 5,92%, que é o impacto da lei 14.299, conforme já, já é, explicado no processo anterior, que diz respeito a essa... que criou essa subvenção para concessionárias com mercado próprio inferior a 350 gigawatts por ano. É, e a, então, a tarifa dessa, dessas concessionárias é comparada com a tarifa... De uma concessionária adjacente, no caso anterior era é, do DME, era a CEMIG, e aqui no caso da CHESP, é a Enel Goiás. Então é feita essa comparação e sendo uh, maior, é aplicada então a tarifa da, da adjacente. Esse é um tema que está em análise ainda pela, pela diretoria, na, por meio da consulta pública 27, que está com a relatoria agora que passou para o é, Cantarino. Eu só não sei se a gente vai definir isso ainda é, enquanto ele estiver é, no cargo. Bom, então, é, isso tudo leva ao efeito de 8,18%. É, só que esse efeito não é percebido de maneira igual por todos os consumidores. É, o impacto é, para os consumidores conectados na alta tensão é de 15,95% e para a baixa tensão de 6,63%. É, é, aqui é importante destacar essa diferença tão grande entre alta e baixa tensão são pelos componentes é, tarifários mesmo é, a gente tem um acréscimo muito grande da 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 CDE é, uso que é, é aplicada na TUSD e, e, e então concessionárias que têm um mercado de alta tensão de com, com consumidor livre muito representativo, ele só observa a TUSD. Então, é, essa faz com que esse efeito para o alta tensão seja maior. É, por outro lado, a gente tem a CDE é, Eletrobras, que ela é alocada na tarifa de energia. Então, esses consumidores não percebem essa redução tarifária. Isso faz com que é, tenha essa diferença tão grande entre os consumidores de alta e baixa tensão. Bom, os componentes econômicos, a gente tem é, então um impacto de 5,67% é, para os encargos setoriais, especialmente a CDE uso, como eu mencionei, de 5,27%, é, e da energia de reserva, de 2,22%. Na contramão, a CDE Eletrobras é, atenuou o impacto em menos 2,86%. É, os custos de transporte é, tiveram um impacto de 1,06%, a compra de energia 2,63%, especialmente aqui em função da atualização é, da tarifa de repasse do, do contrato bilateral, é, e também o impacto de 1,97% da parcela B, que é pela atualização pelo IPCA menos o fator X. Isso faz com que a gente tenha uns, uh, componentes econômicos que totalizam 11,31%. Sobre os componentes financeiros, eh, cuja participação é de 3,70%, eu destaco inicialmente a CVA em, uh, em processamento de encargos setoriais, eh, justamente por esse, esse aumento da CDE e o descasamento da cobertura que foi concedida lá no processo tarifário eh, do ano anterior. E destaco também as medidas de mitigação, que, tot, é, que é, totalizaram menos 6,02 pontos percentuais. É, a gente tem, então, empréstimo da conta escassez com menos 1,25% e tem os créditos de piscofins com impacto de menos 4,77%. É, a composição da tarifa hoje, a gente tem aí os tributos é, como maior é, componente, com 26,8%, é, custo de distribuição 25,8% e, e custo de energia com 25,5%. Bom, esses eram, são os principais resultados. Agradeço a atenção. Bom dia. Obrigado, Francisco. Eu queria agradecer a Erika também por ter participado nesse processo. É, e diante da clareza da apresentação, eu queria. peço Vênia para ir direto para a parte expositiva. Diante do expulso do que consta do processo 48.500.0049.00 de 2021, voto pela emissão da resolução homologatória conforme nota anexa a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Companhia Hidrelétrica São Patrício Chespe é, a vigorar a partir de 22 de novembro de 2022, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelo consumidor de 8,18%, sendo 15,95% para os consumidores de alta tensão e 6,63% para os consumidores em baixa tensão, fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição TUSD e as tarifas de energia elétrica TE aplicável aos consumidores dos, e usuários das CHESP, Chespi, e homologar o valor mensal recursal da conta de desenvolvimento energético CDE a ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCE, a CHESP, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. É o voto. É em discussão. Em votação. Eu acompanho o voto do diretor relator. Voto com o relator. Eu também acompanho o voto do relator e declaro que a diretoria da ANEL, por unanimidade, decidiu pela emissão de resolução homologatória a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual da, das tarifas da Companhia Hidrelétrica São Patrício, CESP. A vigorar a partir de 22 de novembro de 2022, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 8,18%, sendo 15,95% para os consumidores em alta tensão e 6,63% para os consumidores em baixa tensão e demais itens do dispositivo de voto. Solicito ao secretário-geral Carlos Eduardo que apregue o próximo ponto da pauta. Item 3, processo 48.500.0048.96, 2021, dígito 24. Assunto: homologação das tarifas de energia, TE, e as tarifas de uso do sistema de distribuição, TUSD, referentes à Companhia Estadual de Distribuição de Energia Elétrica e demais providências pertinentes ao seu reajuste tarifário anual, RTA, de 2022. Diretor Relator: Elvio Guerra. A CCE D é prestadora do serviço público de distribuição de energia elétrica, com sede na cidade de Porto Alegre, no estado do Rio Grande do Sul, e atende cerca de 1,84 milhão de unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa faturamento anual da ordem de R$ 3,99 bilhões. Em 18 de março de 2022, foi publicada a resolução normativa número 1008 que dispõe sobre a conta a escassez hídrica, as operações financeiras e a utilização do encargo tarifário da conta de desenvolvimento energético, a CDE. Em 4 de julho de 2022, na 26ª sessão de sorteio público ordinário, o processo foi distribuído à minha relatoria. Em 21 de junho de 2022, a diretoria colegiada da ANEL decidiu anuir com a proposta preliminar de regulamentação do componente tarifário denominado CDE Modicidade, Modicidade Eletrobras, Tendo em vista a privatização, a capitalização da Eletrobras, disposta na Lei 14.182, de 2021, bem como a resolução do Conselho Nacional de Política Energética, o CNPE, resolução número 15, e a manifestação do Ministério de Minas e Energia, acerca do aporte inicial associado ao processo de capitalização da Eletrobras. Em 28 de junho de 2022 foi publicada a lei 14385, que disciplina a devolução aos consumidores de energia elétrica dos valores relacionados às ações judiciais que versam sobre a retirada do ICMS da base de cálculo do PIS/COFINS. Em 10 de novembro de 2022, por meio da nota técnica 204, a Superintendência de Gestão Tarifária, SGT, consolidou a proposta de cálculo do reajuste tarifário anual de 2022 da concessionária em 11 de novembro de 2022 a superintendente a SGT encaminhou via e-mail as planilhas finais de cálculo ao Conselho de Consumidores da CED conforme dispõe o submódulo 10.2 dos procedimentos de regulação tarifária Proret aprovado pela resolução número normativa número 1003, citada na mesma data a, a minha equipe de assessoria Acompanhada da SGT, se reuniu com a concessionária no intuito de esclarecer dúvidas pontuais acerca do processo de consolidação do efeito médio nesse processo tarifário. É o relatório, do procurador Luiz Eduardo. Senhores diretores, também nesse caso a Procuradoria se manifesta pela homologação do reajuste. Bem, da mesma forma que nos casos anteriores, eu solicitei uma apresentação técnica. Pela que será feita por. Ah, o Gustavo. O Gustavo que está aqui. O Gustavo está diferente. É, ele, ele mudou, mudou a, a fisionomia. Então, é, Gustavo, por favor. Bom dia, tudo bem? Eu sou Gustavo Godoy, eu sou analista na, na SGT. Estou aqui para apresentar o resultado do reajuste tarifário anual da ECE, né, Companhia Estadual de Distribuição de Energia Elétrica. Bom, quanto ao, ao efeito médio, é, ele ficou em é, 5,68%, sendo que os itens que compõem a parcela a ficaram em 11,46% conjuntamente. né? A distribuição ficou em 1,66%, tivemos a, a, como componentes financeiro um efeito aí de menos 2,41% e o efeito da retirada dos componentes financeiros do processo é, passado ficou em menos 5,03%. É, conforme observamos já nos demais processos, né, esses efeitos não são percebidos da mesma maneira pelos grupos tarifários, né? O grupo de alta tensão aí ficou em 9,53%, é, é, decorre principalmente por causa da, da CDE. Né? O de baixa tensão, em 4,19%. E o subgrupo B1, que representa aí principalmente os, os residenciais, ficou em 3,62%. Quanto a esses componentes econômicos, é, dentro dos encargos setoriais, a CDE Uso ficou com 4,32%. A, o encargo de serviço de, de sistema e o encargo de energia de reserva 2,29%, a CDE de modicidade tarifária em menos 2,92%, é, foi o que contribuiu é, com, junto com os financeiros para uma redução do, dos efeitos nesse processo. E no caso da, da compra de energia, é, eu coloquei aqui o custo dos contratos, né, que levou esse aumento, porque com exceção do, do custo de Itaipu, os demais todos eles tiveram é, variação no, no custo individual dos contratos. Né? E todos esses componentes econômicos é, conjuntamente é, elevaram em 13,12%. Em relação aos componentes financeiros... É, tivemos aqui o, o impacto de menos 2,41%. É, o destaque ficou por, pelo, por conta dos encargos setoriais, é, principalmente por causa da CVA de CDE, né, que decorre do, da cobertura que foi concedida no último processo tarifário e esse o novo patamar dos custos mensais a partir de janeiro, agora desse ano. né Eu não marquei aqui, mas também é, tivemos aí uma redução no, na CVA de energia em menos 8,5%. 0,5%, e decorre também dessa diferença entre a cobertura e os custos incorridos, né? principalmente é, em relação ao risco hidrológico das usinas cotiças e as repactuadas. Os, os elementos é, mitigadores, aí, as medidas de mitigação, no financeiro, levaram a uma redução de menos 8,49%, com destaque para o, para o crédito pis que vem da Lei 14.385, é, que retira o ICMS da base do pis E quanto à composição da tarifa, o, o destaque fica por conta dos tributos é, e do custo de energia, ambos aí na faixa de 29%, cada um, e seguido pelo custo de distribuição, com 16,5%. É, seria isso. Agradeço a todos pela atenção. Bom, como nos casos anteriores de reajuste é, tarifário, eu vou pedir licença aqui para dispensar a leitura da fundamentação, considerando. Que foi apresentado pela, pelo Gustavo da SGT. E aqui apenas uma referência ao, ao diretor Ricardo. Eu, eu também trabalhei com o Gustavo. Ele está um pouco diferente, mas ele, eu trabalhei com ele. <laughs> Quero agradecer também a equipe da SGT, é, agradecendo aqui ao Gustavo pela apresentação objetiva. E com os detalhes que seriam necessários e importantes para nós deliberarmos, é, eu quero apenas fazer aqui algumas referências. É, mas antes de fazer isso, quero é, também agradecer à equipe da SGT, que trabalhou na instrução desse processo ao Cláudio Elias, superintendente adjunto, ao Francisco, pela coordenação dos trabalhos, à Érica, que também está aqui presente, e ao Charles, e aí o caso do Charles faço uma referência especial, porque é um dos servidores que é, vem da relação importante, relação que temos com a Infraero, e está aqui nos ajudando. É, eu, esse é o, é o primeiro processo de reajuste tarifário da distribuidora, depois que a empresa passou a integrar o grupo da Equatorial Energia então também aqui uma referência a isso. A CE é, como eu disse no início ela atende aproximadamente um, aproximadamente 2 milhões de unidades consumidoras estão distribuídas em 72 municípios do estado do Rio Grande do Sul e o efeito médio nas tarifas, como foi mostrado na apresentação técnica, percebido pelos consumidores da concessionária, será de 5,68%, sendo de 9,53% em média para os consumidores conectados na alta tensão e de 4,19% em média para os consumidores conectados na baixa tensão. Adicionalmente, o que foi apresentado na, na, na apresentação técnica e como ponto de destaque nesse processo ressalto que com aplicação do que disciplina a lei 14.385 que trata da devolução de valores de tributos recolhidos de energia elétrica determinando a anel que promova a reversão integral aos consumidores dos créditos relacionados às ações judiciais transitadas em julgado que versam sobre a exclusão do ICMS da base de cálculo do pis e houve redução nesse caso de menos 8,44% no índice de reajuste tarifário da CED, que também é bastante significativo e, e demonstra né, e mostra a importância que teve a decisão legal. A ANEL já, já havia, antes da lei, já, havia, já estava fazendo esse tipo de exclusão. Mas agora com a lei se, se é, reduz integralmente aquilo que foi, é, que foi considerado na base de PISCOFINS do ICMS. Então houve uma redução de 8, menos 8,44%, 8, um efeito de menos 8,44% no reajuste que estamos aqui deliberando. Então, feito isso, e eu vou pedir também. Eh, licença para não ler a fundamentação e passo diretamente ao dispositivo de voto. Diante do exposto e do que consta nos autos do processo 48.500.004896.2021.24, voto pela emissão de resolução homologatória conforme minuta anexa, a fim de homologar o índice de reajuste de tarifário anual das tarifas da CED. A vigorar a partir de 22 de novembro de 2022, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 5,68%, sendo 9,53% para os consumidores em alta tensão e de 4,19% para os consumidores em baixa tensão. Fixar as tarifas de uso dos sistemas de distribuição, TUS e as tarifas de energia elétrica, TE, aplicáveis aos consumidores e usuários da CED. Estabelecer o valor de receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como demais instalações de transmissão, as DITES, de uso exclusivo, e homologar o valor mensal de recursos da conta de desenvolvimento energético, a CDE, a ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, a CCEE, a CED, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária, é o voto em discussão. Em votação. Voto conforme o relator. Eu voto com o relator. Eu acompanho o relator. Declaro, então, que por unanimidade a diretoria da ANEL decidiu por, pela emissão de resolução homologatória conforme a minuta que está no processo, a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da CED. A vigorar a partir de 22 de novembro de 2022, como que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 5,68%, sendo 9,53% para os consumidores, 9,53% para os consumidores em alta tensão e de 4,19% para os consumidores em baixa tensão e demais itens que constam do dispositivo do voto. Solicito o secretário-geral que pregou o próximo item da pauta pós pedido de sustentação oral formalizado pela empresa e definido pelo presidente desta reunião, é, fizemos uma pequena alteração da pauta, de forma que passo a chamar o item 10. Processo 48.500.00.45.07-2021, dígito 61. Assunto: Recurso administrativo interposto pela Companhia Energética de Pernambuco, neoenergia Pernambuco, em face do auto de infração número 2 de 2022 lavrado pela Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Eletricidade, SFE, que aplicou penalidade de multa após fiscalização que apurou falhas na prestação de serviços de energia elétrica, em especial nos aspectos relacionados ao fornecimento de energia elétrica aos consumidores, aferido pelo descumprimento dos limites de indicadores de continuidade coletivos de duração equivalente de interrupção por unidade consumidora, o DEC, e de frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora, o FEC em diversos conjuntos. Em especial o ano de 2022, 2020, agravado pelo descumprimento do plano de resultados pactuado pela distribuidora para melhoria na qualidade do serviço. O diretor relator Fernando Mosna informa que há um pedido de sustentação oral para este item. Obrigado. Então, esse é um tema que nós começamos a deliberar na reunião anterior. Tem pedido de sustentação oral. Nós então vamos ouvir o agente na sua sustentação oral. Eu também vou pedir para o Thompson, que fez a apresentação técnica na reunião anterior, faça a apresentação técnica nessa reunião também. Então, por favor, a sustentação oral. Perdão. Vou fazer aqui uma apenas uma observação. É, nós estamos abrindo aqui uma exceção porque esse processo ele já estava em deliberação a Rigor e nós faltava um voto, no caso o meu voto. Né? Então até por conta disso eu é, abri essa exceção, para entender um pouco melhor o processo, como eu não estava na reunião passada, então nós estamos abrindo essa sessão para ouvir a sustentação oral e também a, a apresentação técnica que será realizada pelo Thomson. É, então passamos ao apresentação, à sustentação. Acho que é a sustentação primeiro. É, a sustentação. É, Thompson, é é a sustentação primeiro, tá? Ah, ok, eu vi o, o Thomson levantando, mas né? tá. Bom dia a todos. Uh, gostaria inicialmente de agradecer tanto a, a possibilidade de realizar novamente a sustentação oral, uh, bem como uh, o acolhimento do pedido de, de inversão de pauta. Uh, e prometo que serei, serei breve na minha, na minha sustentação oral. Uh, então, nós tratamos aqui inicialmente de um processo uh, uh, que versa sobre a fiscalização né, da. O cumprimento da qualidade do fornecimento de energia elétrica por parte da Neoenergia, e aqui eu destaco isso: esse é o objetivo do, do termo de fiscalização, com base nos indicadores de continuidade dos conjuntos da, eh, da Neo-Pernambuco. Uh, então, a fiscalização teve uh, como fundamento o enquadramento uh, no artigo 12, uh, inciso 1, a linha A. Que é uh, descumprir as disposições legais, regulamentares e contratuais relativas aos níveis de qualidade de energia elétrica. Uh, interposto recurso administrativo pela, pela concessionária, uh, no qual nós alegávamos uh, a extinção da punibilidade pela violação uh, dos indicadores de DECFEC, pela Resolução 395 de 2009, uh, a SFE, de certa forma, mudou o fundamento da sua atuação. E afirmou que a fiscalização realizada não é uma punição expressa do descumprimento de DECFEC, mas sim uh, uh, o descumprimento das metas entabuladas no plano da Neoenergia Pernambuco. Afirmou a SFE que nós não teríamos conseguido cumprir as metas acordar, perdão, acordadas no plano. O problema, uh, senhores diretores, isso nós apontamos uh, na nossa sustentação oral anteriormente, é que a SFE interrompeu o plano de. Uh, uh, de melhorias da Neoenergia Pernambuco, antes do seu término. O plano tinha previsão de outubro de 2020 a setembro de 2021 e ele foi encerrado prematuramente com base em uh, uh, dados uh, existentes até junho de 2021. Então, nós tínhamos até setembro de 2021 para cumprir as metas do plano, e esse plano foi encerrado prematuramente em junho, quer dizer, com, dado, com base em dados de junho de 2021, sob o entendimento de que nós não havíamos cumprido o plano. Ora, como poderíamos cumprir o plano se o plano foi extinto, encerrado prematuramente antes do seu término? Uh, o entendimento da SFE é de que nós não estávamos performando de forma adequada. Quer dizer, aquelas metas que nós havíamos pactuado não estavam sendo cumpridas ao longo do plano. Uh, conforme nós veremos uh, mais adiante, fato é que, apesar de não estarmos cumprido integralmente, havia sim uma tendência de melhoria. Uh, e aqui nós apontamos inicialmente uma contradição né? se o que se pune é o descumprimento das metas acordadas no plano e não a violação dos indicadores, os parâmetros iniciais para o cálculo da penalidade deveriam ser as metas acordadas não os indicadores, quer dizer, o que nós estamos dizendo é a SFE no pedido de reconsideração na análise do pedido de reconsideração afirmou que não você não está sendo uh, penalizado por ter descumprido metas de DECFEC, mas sim por ter descumprido as metas do plano Por que partir toda a, a, a dosimetria da penalidade com base nas metas que não foram objeto da, da, da punição. Entendemos que nós deveríamos partir, adotar a dosimetria a partir daquelas metas fixadas no plano de, de melhoria. E aí nós uh, alegamos também a violação, a violação, não, mas pedimos a aplicação do artigo 22, parágrafo 6, da Resolução 846 de 2019, que permite que essa diretoria uh, afaste, excepcionalmente, de modo fundamentado, a aplicação de metodologia para o cálculo do valor base da multa. E aqui, nós, mais à frente, nós demonstraremos o porquê de, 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 das penalidades uh, aplicadas pela ANEL com base na, na resolução 846 estarem uh, sendo uh, realizadas em valores tão superiores àqueles que eram uh, aplicados, aos valores aplicados sob a égide da resolução uh, 63. Nós demonstraremos o equívoco que nós precisamos enfrentar aqui. Uh, e a desproporção da penalidade, senhores, nós demonstramos. Uh, nós, a, a multa foi aplicada no percentual no percentual de 43% uh, do percentual máximo, percentual máximo de 1%. Multa de 0,43. Então, 43% do máximo. E apenas 4,4% dos conjuntos da concessionária violavam a meta regulatória, o deck regulatório, acima de 40%. Ora, 4,4% dos conjuntos da concessionária violam a meta regulatória acima de 140% e a penalidade é 43% do máximo, nos parece desproporcional. E aqui nós demonstramos a melhoria não é, nos conjuntos. Então, nós tivemos, em dezembro de 2020, 29 conjuntos com 140% acima do DEC, em setembro de 2021, apenas 5% se nós analisarmos todos os conjuntos da concessionária, 42, 42 conjuntos acima uh, de 40% do DEC regulatório em 2020, 42, em setembro de 2021, apenas 6. Então, a melhoria nos parece evidente. E aqui nós demonstramos também no, a fiscalização é, quer dizer, o, a melhoria né, do DEC global, 29% no DEC, 24% do FEC, né, de 2007 para 2021. Uh, o cumprimento dos, dos DEC, do deck effect regulatório né, incluindo o ano de 2020 o investimento que nós fizemos nos últimos cinco anos de 4,16 bilhões de reais na concessão uh, e aqui nós entramos numa questão que uh, uh, nos parece que ela é relevante que é a, a aplicação do critério de gravidade uh, que a, a SFL utilizou o conjunto barragem do prata, Uh, que tem apenas 2.718 unidades consumidoras, ou 0,075% dos consumidores da concessão, para agravar a penalidade em 50%, aplicando aquela regra que nós conhecemos. Entendemos que essa regra ela é desproporcional, ela, ela isola um único conjunto e agrava a penalidade de todos os demais, com base nele um conjunto relativamente insignificante. E se nós fôssemos observar esse mesmo conjunto, Barragem do Prata, nos anos subsequentes. Quer dizer, em 2020, perdão, no ano anterior e no ano subsequente, 2019 e 2021, nós teríamos uma gravidade de 25%. Quer dizer, esse mesmo conjunto, ok, utilizamos o conjunto em 2020, ele gerou uma gravidade de 50%. Mas se nós analisássemos esse conjunto em 2021, no ano seguinte, a gravidade seria reduzida para 25%. Ah, nós entendemos também que a contabilização da, da, da abrangência deveria ser pela pelo total das unidades consumidoras afetadas, né? Que isso daria uma, uma abrangência de 11,87% e não considerar todas as unidades consumidoras daquele conjunto, daquela unidade perdão, daquele conjunto elétrico como tendo sido afetadas. Uh, e aqui nós entramos em dois casos, o caso da Semig e o caso da Copel. São casos paradigmas em que a, a agência entendeu que, a, a, lembrando, lembrando que no nosso caso nós, houve, houve a, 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 a autuação por descumprimento das metas pactuadas no plano. caso da CEMIG, a, as metas acordadas com esta agência também foram descumpridas no plano, em 35%. E a, essa agência entendeu por bem arquivar o processo da, da CEMIG, por entender que o plano estava sendo satisfatoriamente cumprido. É, aqui nós transcrevemos alguns pontos: que 41 conjuntos da CEMIG, 17% do total descumpriam o limite DEC. Em agosto de 19 35% ou 12%, ou 12%, 12 do total continuavam a descumprir. Então, melhorou de 15% para 12%. E ainda assim, o plano foi, foi entendido como satisfatoriamente cumprido e arquivado qualquer processo administrativo punitivo. Caso da COPEL, semelhante: 22,8% de melhoria, perdão, de, de conjuntos que descumpriam 40% do DEC. Uh, e a Anel Energia Pernambuco 3,5%. e meio por cento. Nós estamos numa situação melhor do que a Copel e o plano de plano de melhorias da Copel foi compreendido como satisfatoriamente cumprido. Uh, dosimetria metria dos danos nós entendemos que uh, a SFE afirmou que há danos concretos ao serviço ao usuário da infração e aí qual qual é a caracterização do dano uh, é prestar serviço inadequado e o que nós o que nós alegamos é que o núcleo o núcleo infracional é exatamente descumprir ah, as disposições legais e regulamentares relativas aos níveis de qualidade. E, portanto, o núcleo, o núcleo da punição, o núcleo da infração, não poderia ser utilizada para ah, agravar a própria, a própria penalidade. Ah, nós entramos agora aqui num processo recentemente julgado por essa agência, da Enel Ceará, em que ah, ah, o diretor Sandoval propôs, e a, e a diretoria aceitou, uma, uma regra. De atenuante da, da punição, da penalidade, em razão da melhoria dos indicadores uh, comparando o ano fiscalizado com a data em que julgado o processo aqui nessa agência. Se nós fôssemos aplicar essa mesma regra ao no nosso caso, nós teríamos uma, uma redução de 28,64% da nossa penalidade. E aqui eu trago esse quadro interessante, porque esse quadro é o quadro que comprova. A, a, a melhoria da, da Neoenergia Pernambuco. Então, em janeiro de 2021, nós tínhamos 26 conjuntos acima de, de 40%, 38 entre as, violando mais abaixo de 40%, e nós passamos para 17% e 34%. Reduzimos de 26% para 17% e de 38% para 34%. A Enel-Ceará, que teve esse benefício... Uh, essa atenuante concedida pela agência passou de 15% para 45%. Então, 15 conjuntos violavam uh, acima de 40% e depois passou a 45%. Se nós analisarmos o gráfico dos dois, nós veremos que não há uma diferença tão grande entre Enel Ceará e Neo Energia Pernambuco, a fim de afastar essa, essa aplicação uh, uh, de atenuante pela, pela, pela agência. O que nós gostaríamos nesse caso é que se analisasse objetivamente o porquê de não estar sendo aplicado esse atenuante. Uh, utilizado no caso da Enes Ceará para a Neoenergia Neo Pernambuco. E só terminando, peço mais 30 segundinhos, e aqui nós entendemos que é o, qual é o equívoco nessa regra da, da, da SFE. Né? Uh, então a SFE afirma que, em conformidade com o artigo 7, ela definiu uma forma paramétrica para fixar a pena base na multa. O problema todo, senhores diretores, é que nós precisamos enfrentar esse problema e é por isso que nós temos tido penalidades tão altas da ANEL. É que o valor da pena base, ela, ela chega a ser o valor máximo da penalidade. Ou seja, se nós utilizarmos, se nós aplicarmos 100% da avaliação de cada dos critérios de dosimetria, nós não chegaremos à pena base, nós chegaremos à pena máxima. E aí, subsequentemente, nós teremos que analisar os agravantes. Então, na hipótese de alguém ter sido punido com base naquele quadro. E ter 100% e tudo, ele já vai ter a penalidade de 1%, pena máxima. Nós estamos falando de pena base, e sim de pena máxima. Passou para a reincidência. Nós não poderíamos aplicar o critério de reincidência, porque já estamos na pena máxima. Ah, sanções anteriores também não poderão ser aplicadas. Então, nós gostaríamos do enfrentamento também dessa questão, dessa regra que nos parece inadequada, porque ela, ela torna o valor da pena base potencialmente com o valor da pena máxima. É isso, senhores. Muito obrigado e desculpa pelo, pelo excesso de tempo. Bem, é, embora já tenha sido tenha havido a manifestação da procuradoria nesse caso, né, como volto a dizer o processo estava já em deliberação. Eu indago se o procurador Luiz Eduardo tem alguma observação adicional. Não, não tenho, doutor. Apenas é confirmar o, os termos do parecer. Ok, obrigado. Diretor Fernando. Ah, ok, então. O, o, o diretor Fernando está é, informando aqui que pediu uma apresentação é, do Thompson, então, por favor, da SFE, por favor. Senhoras e senhores, bom dia. Agradeço ao convite do senhor diretor Fernando para a SFE realizar essa apresentação técnica e. Ela passará aí por esse processo de fiscalização na Neoenergia Pernambuco, referente ao auto de infração 2 de 2020. É, vou passar aqui, são basicamente quatro tópicos, falar um pouco uhum. sobre a fiscalização, uma contextualização da não conformidade, vou entrar em detalhes da dosimetria empregada e, no final, vou mostrar alguns precedentes aqui da casa de, de casos semelhantes. Então, a fiscalização ela foi realizada entre os dias 14 e 15 de setembro de 2021. Teve como objetivo verificar a qualidade do fornecimento de energia elétrica por parte da Neoenergia aos seus consumidores, com base nos indicadores de continuidade. E aí é importante destacar que essa se trata de uma das principais fiscalizações da SFE, hoje, do segmento de distribuição, né, tendo em vista o quanto a continuidade do fornecimento aos consumidores é, nos é caro né, esse, esse tema. Então, ah, foi registrada uma não conformidade. O alto de infração foi emitido em janeiro de 2020, aí no valor de aproximadamente R$ ah, reais, no valor de 0,43% da receita operacional líquida da empresa. Então, em juízo de reconsideração após recurso da empresa, a CFE ah, manteve integralmente, a, em março de 2022, a penalidade e encaminhou o processo para a diretoria. E aqui é muito importante a gente fazer uma contextualização dessa infração. Então, lá em 2020, a Agência Reguladora do Estado de Pernambuco constatou uma má prestação do serviço por parte da Neoenergia, isso com relação à qualidade do fornecimento. E, uh, nesse, nesse momento, nessa oportunidade, já seria, é, já, isso já ensejaria, nos moldes da fiscalização, no modelo antigo, ensejaria uma, uma penalização né, à empresa. No entanto, e aí já à luz da fiscalização responsiva, foi pactuado um plano de resultados, objetivando aí uma uma melhoria, né, uma tendência de melhoria consistente da né, qualidade do serviço. E esse o plano ele teve início em outubro de 2020 e término em setembro de 2021, né, O horizonte do plano. Porém a a a, a concessionária, né, conforme essa nota, a nota técnica, 14 de 2021 ela não aproveitou a oportunidade de, de melhorar e houve aqui o descumprimento das metas pactuadas. Eu vou mostrar no gráfico adiante que fica bem claro isso. E é importante aqui mostrar também que essa nota técnica que reprovou e encerrou o plano, ela é de 31 de agosto de 2021. E o término do plano seria em setembro de 2021, ou seja, foi dada a oportunidade para a empresa melhorar né, efetivamente né, e ela não melhorou. E aí diante disso, é, deixar de penalizar a empresa nesse momento seria um, um sinal inadequado para o mercado de que caso os compromissos firmados não sejam é, cumpridos, não teria é, consequências é, gravosas, tá certo? Então foi encaminhado o caso para fiscalização né, formal à luz da, do rito da 846 e a fiscalização ela foi feita, ela tem uma metodologia própria, foi feita com base no ano de 2020. Então, aqui eu vou entrar um pouco de detalhamento da dosimetria. A tipificação que nós adotamos é no artigo 12º, né, grupo 4, que ele é de até 1%, e é justamente descumprir as disposições é, regulamentares associadas aos níveis de qualidade do serviço. Nós temos aqui um cálculo, é, a resolução 846, ela tem a, uma penalização em duas fases, Então na primeira fase é avaliado o valor base da multa. Essa estrutura, essa fórmula, ela é utilizada pelas três, é, de maneira geral, pelas três áreas de fiscalização da anel E ela, ela basicamente, ela leva em conta os fatores de abrangência, gravidade, danos e vantagens, que são os condicionantes que a norma ah, exige que sejam avaliados na dosimetria. E aqui, nesse caso, nós temos uma metodologia definida e utilizada para todos os casos né, semelhantes. No caso da abrangência, a gente mede, né, a gente faz a medição com base na quantidade de unidades consumidoras acima dos limites regulatórios em relação à quantidade total de unidades consumidoras da concessão. No caso, deu 33,12%. A gravidade, a gente seleciona o pior conjunto da empresa. E é, faz uma relação com o limite regulatório correspondente, e posteriormente tem, há uma parametrização aqui que varia de 25% a 100%. Né? No caso da neoenergia, ficou em entre 2% e 3%. Ah, aqui, o critério de utilizar o pior conjunto é justamente para buscar resgatar esses consumidores que estão em pior condições de fornecimento à conformidade regulatória. Então. A sinalização aqui o mercado é o seguinte: olha, você, é, a gente realmente, para a gravidade aqui, esse condicionante específico, que não é um, um, um agravamento da penalidade, ele é um condicionante ali da estrutura da, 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 do valor base da multa. A gente leva em conta, de fato, o né, um, um pior conjunto. Por fim, é, eu esqueci de falar, a vantagem é zero aqui, né, então não, não, não trouxe. Os danos, a gente coloca um valor absoluto de 50% para todos os casos e os danos são concretos são é, justamente ali é, decorrentes da falta de energia né, em níveis superiores aos limites regulatórios e com todas as consequências uh, sociais econômicas advindas né, da falta de, de energia uh, aqui nessa nossa metodologia nós a gente prevê e, é, que caso a empresa mesmo após o horizonte fiscalizado, após o termo de notificação, após o alto de infração, se ela melhorar consistentemente, nós aplicamos uma atenuação. Isso foi avaliado nesse caso né, e nós não observamos essa melhoria. Aqui eu vou mostrar três marcos interessantes desse gráfico, que é o seguinte: esse primeiro marco é o início né, ali do, da vigência do plano de resultados. Aqui é, na faixa azul, é a quantidade de conjuntos cumprindo os limites, aqui de DEC, no caso. A faixa em amarelo são os conjuntos que ultrapassam o DEC até 40% do limite, e em vermelho são aqueles conjuntos que ultrapassam o DEC é, acima de 40% do limite. No caso, no início do plano, a distribuidora possuía 40,74% dos seus conjuntos descumprindo os limites regulatórios. E aí, embora tenha, tenhamos ah, feito o plano visando essa melhoria né, consistente, ao final ali em setembro de 2021, na verdade, aumentou o número de conjuntos descumprindo os limites. Esse número aumentou ali para 43,70%. Embora os conjuntos na faixa crítica né, tenham melhorado. A quantidade total de conjuntos descumprindo, né, ela aumentou, né, e a quantidade de conjuntos cumprindo os limites reduziu de 80 para 76. E aqui a gente traz também o, a, o retrato atual, né, que é o dado mais atual da, da superintendência, ali, de setembro de 2022. Ele mostra que a quantidade de conjuntos ali descumprindo está em por volta de 38%, portanto, não melhorou né, no horizonte posterior à fiscalização. Em termos aqui do, dos conjuntos em nível crítico em relação a setembro de 2021, houve uma piora, né, de 12% passou para 16%. Então, observando todo esse panorama, a fiscalização compreende que não houve melhoria consistente a ponto de, de ensejar aí a atenuação. Uh, aqui, o, então, a, o valor base da penalidade, ele, após aquele cálculo, ficou em 0,33%. A avaliação de agravantes e atenuantes é bem objetiva, é feito com base em critérios objetivos da própria eh, resolução 846. Aqui ficou agravante 30%, a multa foi para 0,43% no final. E aqui eu trago um quadro mostrando uh, os casos precedentes eh, semelhantes. De processos semelhantes que foram trazidos para a diretoria. Esse quadro lista os processos já sobre a égide da 846, tá certo? Então, eu trago aqui uma, um primeiro caso da Equatorial Maranhão, no qual a multa foi de 0,64% aproximadamente, e a empresa é, abriu mão do recurso né, e efetuou o pagamento com 25% de desconto previsto na norma. Temos o caso da Enel Ceará, que. A multa final foi de 0,50%. Aqui houve uma atenuação devido à melhora da empresa em relação a ela mesma. Né? ali Houve uma atenuação pela diretoria. Temos o caso da Energisa Minas Gerais, que foi de 0,29%, mantido integralmente pela diretoria. Temos o caso da Enel Goiás, de 0,59%, também julgado e mantido integralmente. Aqui o da Energia foi 0,43%. Né? Esse está em apreciação hoje tivemos o caso da Energisa Mato Grosso que foi 0,56% ele foi julgado na semana passada e mantido integralmente e por fim temos aqui um caso da Enel São Paulo que a multa foi em 0,52% e está em, em apreciação pela diretoria então é isso para demonstrar que essa metodologia é robusta e tem sido feita aplicada de forma isonômica entre os agentes agradeço novamente a, a oportunidade Obrigado pela apresentação, Thompson. Obrigado, doutor Rafael, pela sustentação oral. Eu imagino que agora a gente dá prosseguimento ao debate. Se você não quiser fazer nenhuma outra observação, nós abriríamos para, ou para discussão, caso haja necessidade de alguma manifestação dos dois diretores que já votaram e do diretor Alessandro, que neste caso pode votar. É... Caso contrário, nós passaríamos direto para a, a deliberação. Mas aí é, é a critério do diretor Fernando, se quiser fazer alguma observação adicional. Não, não, acredito que todos os pontos foram atacados na apresentação técnica. Ok. Como tanto eu quanto o diretor Alessandro não votaram nesse processo, eu vou abrir, abrir a discussão para ouvir é, o diretor Alessandro e, eventualmente, alguma observação minha. E dos demais diretores, claro feito, diretor Elvio. Eu entendo como relator. Acho que a apresentação do Thompson foi bastante clara. Então, aproveito já para parabenizar. Thompson, como sempre, bastante objetivo, direto, muito claro. E dois aspectos importantes eu destacaria. Né? Acho que, primeiro, um trabalho ia ser reconhecido. Diretor Elvio, tanto eu tivemos já na área de fiscalização, sabemos o quanto é importante essa busca por uma parabenização. E a gente já vê isso traduzido aqui. Então, acho que é um parabéns para as áreas. Inclusive, trazendo maior segurança jurídica. Até porque alguns algumas empresas atuam em em segmentos é, é, distintos, mas com a mesma atuação da agência. Então, acho que esse é um ponto de destaque que já verificamos. E o, o detalhe principal que me parece aqui é, é uma, um enfrentamento em especial da discussão sobre a questão da atenuação, né, que é, é, para explicação do Thomson fica clara que essa análise foi realizada e, e a, não tendo sido observada uma melhoria na qualidade, fica afastada a alegação da empresa. Então, assim, é, acho que a apresentação foi bastante ilustrativa. Alguma observação, diretor Ricardo? Não, diretor... só destacando que o processo foi debatido é, exaustivamente na, na última reunião. E, que da minha parte, eu agradecer mais uma vez a sustentação oral e a apresentação do Thompson. Ok. Eu queria só fazer uma pergunta aqui, porque eh, me chamou a atenção, na sustentação oral foi, eh, foi feita uma comparação do caso, deste caso, da Energia com a... Com as outros casos, né, como o caso da Enel, o caso da Enel Ceará, se eu não me engano, Enel Goiás eh, e outros casos que foram citados. O Thompson deixou claro aqui na apresentação que essa, essa análise foi realizada pela SFE e só um, uma dúvida aqui, diretor Fernando, em relação. Eu, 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 me chamou a atenção aqui o caso. Do, eu peguei dois casos, tem, tem mais alguns, mas eu peguei só dois. O caso da Enel Ceará, que foi a, uma, uma penalidade de 0,29%, e a Enel Goiás, agora o número eu acho que é 0,53, mas não tenho certeza. É, e, o que foi, e aí a, a observação que Thompson fez foi de que foi mantido integralmente pela diretoria, mas o que na sustentação oral. A, a que, o que foi questionado não é se foi mantido ou não foi mantido, é se, a, se a dosimetria foi adequada, porque ele compara a ele compara a Neoenergia Pernambuco com aquilo que foi aplicado pela SFE e que foi mantido pela diretoria, mas ele não ele não tá ele não tá questionando se foi mantido ou não foi mantido, né, pela diretoria. Ele está questionando que é proporcionalmente não foi adequado o que foi aplicado na na Pernambuco, com os outros casos. É, isso foi avaliado? Eu pediria que colocasse novamente aquela apresentação técnica, onde tem a demonstração dos conjuntos dentro dos índices regulatórios. É porque ali é, tem um em que foi reconhecido que teve melhoria nos índices e o outro não, pela diretoria. É mais adiante. Mais um, por favor. É, porque aí mostra. Pode passar o próximo slide. Isso. É, ali, O, o da Enel será que a segunda linha, a multa foi da ordem de 0,50% da receita operacional líquida, em que teve uma atenuação porque a diretoria, na época, entendeu que haveria tido, tido algum tipo de melhora. E teve o da o Goiás, em que teve julgamento da ordem de 0,59% e mantido integralmente. Aí volta, por favor, naquele slide anterior, que tinha aqueles três destaques. E, justamente, a análise foi feita. O, os dois, as duas primeiras elipses, elas demonstram o intervalo daquilo que seria justamente o, o plano de resultados de... De outubro, início do plano de resultados em outubro, e no final, quando teve a fiscalização. E agora, 31,51% na última análise que foi feita, correspondente a setembro. Então, na prática. Quando começou o plano de resultados, superando o patamar regulatório, naquele, na parte amarela e na parte rosa. Estava da ordem de 40,74% dos conjuntos. A época da fiscalização, 43,74%, ou seja, teve uma efetiva piora. E agora, olhando para setembro, estaria da ordem de 38,51%, o que não dá para indicar que teve uma melhora efetiva. Então, nesse sentido, a SFS manifestou, e foi o um encaminhamento que eu dei, que a gente não teria como entender que teve uma performance de melhora no cumprimento dos índices regulatórios. E aí, por isso que não teve nenhum tipo de atenuação, mantendo a dosimetria, seguindo aquilo que foi de, de gravidade, aquilo que foi de abrangência, tudo aquilo que foi demonstrado. Tá, okay. Em em, termo, em relação à proporcionalidade, né, é, foi usado o a mesmo mesmo critério nos casos citados, né, que estão tá no próximo próximo slide e é, os casos, o caso da da Neo Energia Pernambuco é isso, né? É isso. Ok. Em votação. Foto com o diretor relator. Eu mantenho meu voto. Dado anteriormente, acompanho o voto do relator. É, o diretor Fernando mantém o voto. Né? Okay. Okay. É, não, eu poderia, com vista da sustentação, poderia haver alguma alguma alteração. É, eu também acompanho o voto do relator. E... Só um minuto, por favor. Declaro, portanto, que a diretoria da ANEL, por unanimidade, é, decidiu, por conhecer e no mérito, negar provimento ao recurso administrativo interposto pela Companhia Energética de Pernambuco, a né, Energia Pernambuco, a fim de manter a penalidade da, de multa no valor de, 30, de aproximadamente 33 milhões de reais, aplicada por meio do alto de infração número 2 de 2022 da SFE. É, peço ao secretário-geral Carlos Eduardo. Só, só para cumprimentar o Thompson, parabéns pela apresentação, muito didática, muito clara. Parabéns pelo trabalho, viu? É, bom, é, feita essa observação, eu também eu também quero, porque eu foi importante ter essa apresentação, tanto a sustentação oral quanto a apresentação técnica, porque tornou o processo mais claro para que eu pudesse votar com com mais é, propriedade da mesma forma que o diretor Alessandro. É, solicito ao secretário geral Carlos Eduardo que apregoe o próximo processo item 4, por processo 48.500.080.78 2022 dígito 81 assunto contrato de compra de de compra e venda de energia elétrica celebrado entre a compradora cooperativa de distribuição de energia elétrica Santa Maria CODESÃO e a vendedora a Cooperativa Geradora de Energia Elétrica e Desenvolvimento Santa Maria, 6 em decorrência da chamada pública promovida pela CODESAN. Diretor-relator, Fernando Mosna. Informo que é um pedido de sustentação oral para este item: A Cooperativa de Distribuição de Energia Elétrica Santa Maria, CODESAN, é titular de permissão para a prestação de serviço público de distribuição de energia elétrica. Conforme o contrato de permissão número 10, de 2018. A Cooperativa Geradora de Energia Elétrica e Desenvolvimento Santa Maria, CESAM, por sua vez, está autorizada a implantar e explorar pequena central hidrelétrica Santa Maria, sob o regime de produção independente de energia elétrica, conforme a resolução autorizativa no 3.204 de 2011. A resolução normativa número 69, de março de 2022, estabelece as regras atinentes à contratação de energia. Pelos agentes nos ambientes de contratação regulada e livre e fixa os critérios e procedimentos para controle dos contratos de comercialização de energia elétrica. Em 31 de maio de 2022, tendo em vista o disposto no submódulo 11.1 dos procedimentos de regulação tarifária, PRORET, a Superintendência de Gestão Tarifária, SGT, publicou o despacho SGT ANEL, no 1466, de 2022, que apresentou a relação para o ano de 2023 das distribuidoras de energia elétrica do Sistema Interligado Nacional, classificadas com mercado próprio inferior a 700 gigawatts hora ano, contendo a Codesan, um mercado próprio de 57,36 gigawatts hora ano. Em 20 de julho de 2020, a Codesan publicou em jornal de circulação nacional o edital de leilão de compra de energia elétrica Codesan número 1 de 22. Para a contratação de 5 MW médios de energia para o período de 1 de janeiro de 2023 a 31 de dezembro de 2023. Em 25 de agosto de 2022, o leilão foi realizado por meio da plataforma eletrônica da empresa Paradigma Business Solutions. A cooperativa geradora Cesan sagrou-se vencedora do certame ao ofertar um lance correspondente a 207,50 centavos megawatt-hora. Real é, por megawatt-hora. Por intermédio da carta número 34 de 2022 COD de 26 de agosto de 2022, a Codesan encaminhou a anel para aprovação o contrato de comercialização de energia a partir de licitação pública celebrado com a Caesanz, bem como o documento referente à chamada pública Codesan número 1 de 22. Em 19 de outubro de 2022, a SRM por meio da nota técnica 147 de 2022 emitiu sua análise e considerações acerca da contratação de energia por meio de licitação pública realizada pela CODESAN e opinou pela não aprovação do contrato. Em 11 de novembro de 22, recebi os representantes da CODESAN em reunião presencial, oportunidade que fizeram suas considerações a respeito da contratação realizada. Na sessão de sorteio público ordinário número 42 de 2022, realizada em 24 de outubro de 2022, o processo foi a mim sorteado. É o relatório. Procurador Luiz Eduardo. É, Se me engano, vai haver sustentação oral, não? Sustentação oral. Ah, perdão, perdão. Vai haver uma sustentação oral, eu tinha é, passado é, essa informação. Então, a sustentação oral, por favor. Consta para mim aqui que a sustentação oral será feita pelo senhor Pierro Antônio Campestini e Fábio Darcy se tratar de interesse comum, né? Ambos dispõem em conjunto de 10 minutos para a sustentação oral. Bom dia a todos. Bom dia, diretor Fernando, né, relator desse processo, demais diretores, demais procuradores. Eu vou explicar um pouquinho o que é a CESAN e a Codesan, pois o Piero vai falar um um pouquinho desse processo licitatório, né? Então a Codesan e a Cezan eram uma única empresa, né, que tinha o um processo de geração e distribuição, e elas fizeram um processo de separação entre as atividades de distribuição e geração ainda em 2009. Em 2009 houve, então, a constituição da Codesan e da Cezan em duas cooperativas totalmente distintas, né? Enfim, Onde estão situadas essas duas cooperativas? É numa localidade de Benedito Novo, uma cidade ali com em torno de 11 mil habitantes. Né? A poligonal onde atende a Codezan né, é uma área que é considerada um bairro industrial, porque ali atende praticamente todas as empresas de, industriais ali do grupo. Né? Tanto é que nesses últimos 60 anos do grupo, a gente sempre vinha com uma ideologia de manter um desconto em relação à permissionária é, desconto na fatura em relação à permissionária. Tanto é que, antes da regulamentação, nós tínhamos, por exemplo, um desconto de 30% a 35% de desconto para o nosso consumidor em relação à Selesc. Isso mudou agora, depois da regulamentação, mas a tendência para os nossos estudos é que ainda continuamos com desconto em relação à Selesc para os próximos anos. Né? É, em relação à qualidade, esse ano, em agosto, recebemos dois prêmios, ficamos em primeiro lugar. Né, na qualidade de energia, né, consumidores abaixo de 10 mil. No ano anterior também ficamos em primeiro e terceiro lugar e esse ano conseguimos melhorar e ficamos em primeiro lugar. Então, em qualidade de energia não há o que se falar, né? não somos nós que avaliamos, são os nossos consumidores. A cooperativa, como eu disse, são estruturas totalmente diferentes, com estatutos diferentes, tanto é que quando a gente projetou a venda da energia da Cezan para a Codesan, a gente teve que fazer uma assembleia aprovando que essa energia da Cezan fosse vendida com um preço menor para a Codesan, porque são empresas distintas. Então, hoje, a Cezan, ela está autorizada a vender para a Codesan com até 12% abaixo do preço médio que nós temos de venda na geração de energia. Prezados senhores, eu vou dar continuidade em função do tempo. É, Você objetivo. Nesse slide nós podemos verificar que a Codesan ela rescindiu o seu, perdão, denunciou o seu contrato junto à, à supridora Celesc e a partir de primeiro de janeiro de 2023 ela deve contratar o seu suprimento. É, com relação à nota técnica, ela trouxe aqui alguns dados relativos ao edital de contratação. O edital ele foi é, publicado contendo as seguintes características. Montante, 5 megawatts médios. Prazo de fornecimento, janeiro, 1 primeiro de janeiro de 23 a 31. Sazonalização não aplicável. E flexibilidade, 200% para mais e 100% para menos. Nós também gostaríamos de destacar, ainda em relação à nota técnica da SRM... É, no qual apenas um proponente apresentou interesse em participar do certame, é, integrante do mesmo grupo econômico. Foi isso que a nota técnica trouxe. Ainda, no seu item 20, a nota técnica ela cita é, que os itens 1, 2, 3, 4, 7 e 8 estão aderentes às condições apresentadas às demais agentes de distribuição. No entanto, os itens 5 e 6 respectivamente, sazonalização e flexibilidade, a, é, trazem os seguintes conceitos. Então, ainda dentro da nota técnica, a codesan ao não fixar os montantes mensais contratados, ao mesmo tempo que estabelece uma flexibilidade de 200% para mais e 100% para menos, cria uma banda de contratação é, que pode ir de 0 a 15 médios conforme o, o gráfico. É, ainda a nota técnica, ela diz que é, é, assumir uma variação contratual dessa magnitude pode trazer a ela um risco muito elevado. Ela faz referência à contraparte vendedora e ela cita que os dois momentos em que a contraparte vendedora ela pode ser é, é, muito prejudicada se a flexibilidade for para menos ou para mais em relação ao preço de mercado. Nós gostaríamos de, de colocar aqui a nossa opinião. Realmente, nós concordamos com tudo o que foi colocado é, até o presente momento na nota técnica da SRM. É, e a recomendação aqui, que já foi tratada pelo senhor diretor Fernando, pela não aprovação. No entanto, nós gostaríamos de. É, colocar algumas questões específicas e próprias da Codesan, que, na nossa opinião, são relevantes e não foram colocadas ali na nota técnica, e é um complemento é, específico da nossa distribuidora. É, com relação à sazonalização, nós lançamos, então, 5 megawatts médios, o que, na prática, é, em meses de 30 dias, seriam 3.650 megawatts-hora. E meses com 31 dias, 3.760 megawatts hora. Então, desta maneira, seria incoerente afirmar que a Codesan não fixou os montantes mensais contratados, como colocou a nota técnica. É, da realidade fática. Em relação à flexibilidade, formas distintas são apresentadas e oferecidas ao mercado, e cabe o gestor optar qual a melhor curva se adapta. E, e gerenciar o risco, o nível de risco que ele pretende expor ou blindar a sua contratação. Então, dá, nós temos uma questão é, que eu vou ao próximo slide e essa aqui, a nosso entender, é o ponto principal da apresentação. Na CODEZAN nós temos seis empresas, aqui estão listadas sete, que representam 90% da sua carga. Essa é uma situação que não foi explorada. E que a nota técnica não trouxe. E essa é a nossa realidade. Então, ela é uma realidade difícil né? é, e muito específica. Os fatores relevantes da flexibilidade de 200% para mais e 100% para menos. Risco iminente de perda de 90% da carga, em função da migração desses consumidores ao mercado livre. Esses consumidores são muito próximos e eles têm. É, dado o preço de mercado, é mostrado interesse em migrar o quanto antes. O risco da judicialização. Então, qual foi um, uma das medidas em colocar o 200% para mais e 100% para menos? Se nós colocássemos apenas aquela é, é, colocação formal em que a energia contratada no ACL deve ser descontada do ACR, fica muito vago. Né? E, e o nosso caso específico, imagine os senhores uma, um proponente vendedor ganhar cinco médios e, e depois fornecer apenas meio mega. Né? Então, teria um risco de judicialização, o que nos, colo, nos motivou a colocar essa banda de 200 para mais e 100% para menos na contratação. Aqui a possibilidade da BN Papéis triplicar a carga. Então, nós temos um consumidor. Eu vou voltar ao slide que é a BN Papel que representa 31% do do A4 e ele está instalando uma máquina é, de papel muito maior. Então para nós é uma carga muito significativa. A impossibilidade da venda na energia no, no mercado de curto prazo da energia excedente. Então obrigatoriamente a distribuidora ela precisa deixar ir ao MCP. E, e com o alto índice de inadimplência da CCE, nós temos um, um risco grave da distribuidora não conseguir suportar financeiramente esse desencaixe financeiro ao longo de 12 meses. É, outro fato de enorme relevância para nós é o valor do, da TE junto à nossa supridora. Estava em R$ 284,00. E o nosso contrato ficou em R$ 207,00, uma redução aí de 27% sobre a TE. Então, é, diante da denúncia da, do, do contrato com a distribuidora e a possibilidade de não ser aprovado o contrato de compra e venda de energia elétrica, a CODESAN ela ficará descontratada, ou seja, sem suprimento de energia a partir de janeiro de 2023. O contrato de comercialização de energia elétrica por licitação pública, CCELP, tem prazo de 12 meses apenas e não pode ser prorrogado. Esse é um fato relevante que a gente queria destacar aqui. É, e, esclarecida a sazonalidade, a necessidade da nossa flexibilidade. Mais de 90% da carga dos nossos consumidores são potencialmente livres. Os nossos contratos de ACR são obsoletos, em que a cláusula é, rescisória é dúbia e frágil, e a, o risco de inadimplência e, principalmente pela modicidade tarifária da, da, da nossa tarifa junto aos nossos, os nossos consumidores, os nossos cooperados é, nós gostaríamos de pedir. Ao, encarecidamente aos diretores pela aprovação é, do nosso pleito do nosso contrato para que nós possamos durante esse ano é, ajustar essa migração desses consumidores e imediatamente é, efetuar um o novo, um novo edital de nova contratação e aí sim por um período maior é, vista aí o bom momento de mercado e a, a, o que se faz necessário pelas boas práticas né muito obrigado Agora sim, procurador Luiz Eduardo. Senhores diretores, a Procuradoria não emitiu parecer nesse caso específico. Antes de continuar com a leitura do voto, apenas para dar destaque a isso que foi levantado na sustentação oral. Esse contrato que está sendo pretendido, o reconhecimento pela agência, ele tem algumas peculiaridades. É nessa direção que eu estou encaminhando o voto. Como foi visto na sustentação oral, a permissionária a distribuidora, ela atende em seus consumidores 90% alta tensão, 10% baixa atenção. Desses 90%, seis empresas, são empresas que poderiam migrar para o mercado livre. A manifestação da SRM, ela vai no sentido de que não foi de cada essa e que a flexibilização, ela teria uma banda muito muito ampla, porque permitiria você diminuir o contrato em menos 100%, zerando o contrato, e também permitindo que você ampliasse em mais de 200%, fazendo com que ele passasse de 5 médio para 15 médio E ainda tem uma empresa que ela tá se sinalizando que ela vai atualizar suas máquinas, o que pode fazer também com que a carga dela aumente. Nesse sentido, eu busquei aqui fazer uma análise no, no, no aspecto bem específico dessa permissionária. Dessa cooperativa. É nessa direção que eu vou fazer com que a leitura do voto aconteça. Trata-se de análise para fins de aprovação do contrato de comercialização de energia, a partir de licitação pública, celebrado entre a compradora Codesan e a vendedora Cezan, em decorrência da chamada pública promovida pela Codesan, correspondente ao edital número 1 de 2022. A Codesan, enquadrada como permissionária de serviço público de distribuição de energia elétrica desde 2018 conforme a resolução autorizativa número 7352 de 2018, atende aproximadamente 1300 unidades consumidoras. Cujo consumo de energia elétrica representa atualmente um faturamento anual da ordem de 23 milhões de reais e possui área de permissão que compreende unicamente o município de Benedito Novo, localizado no estado de Santa Catarina. A permissionária, cujo mercado próprio é da ordem de 57,36 GWh/ano, se encontra na relação das distribuidoras de energia elétrica do Sistema Interligado Nacional classificadas com mercado próprio inferior a 700 gigawatts hora-ano para o ano de 2023, conforme disposto no despacho 1466-2022, publicado pela SGT. As condições para a contratação do suprimento de energia elétrica por concessionárias ou permissionárias de serviço público do SIM com mercado próprio inferior a 700 gigawatts hora-ano Estão regulamentadas na Lei 10.848, no decreto 5163, no submódulo 11.1 do PRORET, aprovado pela resolução normativa número 1002 de 2022. Segundo o submódulo 11.1 do PRORET, o agente de distribuição com mercado próprio inferior a 700 gigotts hora ano poderá adquirir, para atendimento total parcial do seu mercado, energia elétrica nas seguintes modalidades. Leilão da CR, geração distribuída, do atual agente supridor com tarifa regulada ou licitação pública por ele promovida, que foi o caso. Atualmente, a Codesan possui contrato de suprimento com as centrais elétricas de Santa Catarina, Celeste, seu atual agente supridor, com tarifa regulada de aplicação no valor de R$ 247,14 por megawatt-hora, conforme consta na resolução homologatória número 3.107. Que homologou o resultado da revisão tarifária periódica de 2022 da permissionária. Ressalte-se que o valor dessa tarifa considera um desconto incidente de 13,28%, que vem sendo reduzido ano a ano até a sua extinção, conforme determina a Lei 13360. Com o intuito de reduzir seu custo com a aquisição de energia e beneficiar seus consumidores, a permissionária optou pela realização de uma licitação pública para a contratação de fornecimento de energia para o ano de 2023. Dessa forma, por meio do edital de compra de energia CODESAN 1 de 2022, a permissionária objetivou a contratação de 5 megawatts médios de energia para o ano de 2023, em substituição ao contrato de suprimento atualmente vigente com a Celesc. O Proret estabelece que o agente de distribuição que optar pela aquisição de energia elétrica em licitação pública por ele, por ele promovida, a situação ora em análise, deve firmar contrato de comercialização de energia a partir de licitação pública, que deve ser aprovado pela ANEEL e registrado na CCE. Além disso, no processo de licitação pública para aquisição de energia elétrica, o agente de distribuição deve, um, explicitar condições de contratação. Dois, garantir publicidade, transparência e igualdade de condições na competição e acesso aos interessados. 3. Respeitar determinados ritos e prazos. Pula, por favor, essa parte que está... O edital da licitação pública realizada pela Codesan para a contratação de energia foi publicado no dia 20 de julho de 2020 no jornal Valor Econômico e especificou as seguintes características para o produto a ser contratado. Essa parte também foi dita na né? sustentação? Pode pular. Só, só deixando aqui, lixe o nome: composição do mercado da compradora. Baixa tensão, 8,35%, alta tensão, 91,65%. Essa daí é a carga que a distribuidora tem que atender. O cronograma constante do edital estabeleceu o dia 20 de julho de 2022 como data limite para a apresentação dos documentos de habilitação dos proponentes vencedores vendedores e o dia 23 de agosto de 2022 como data para a divulgação da lista dos proponentes inscritos habilitados. Conforme documentos apresentados pela CODESAN, apenas um proponente, a CESAM, encaminhou documentos documento para inscrição e habilitação no certame. O certame foi realizado às 10 horas e 30 minutos, no dia 25 de agosto de 2022, por meio de plataforma eletrônica da empresa Paradigma Business. A sistemática do certame compreendeu duas fases, uma aberta e outra fechada, ambas com duração de 10 minutos. Segundo o relatório do resultado do leilão, a Cezan, única vendedora participante, sagrou-se vendedor, vencedora do certame com um lance correspondente a R$ 207,50 por megawatt-hora. Valor este cerca de 16% abaixo do valor da tarifa de suprimento vigente da Selésc. Em 26 de agosto de 2022, por meio da Carta 34 de 2022, a Codesan encaminhou para aprovação da ANEL o, a licitação celebrada com a Cesan, bem como os documentos referentes à chamada pública Codesan 1 de 2022. Ao analisar a documentação enviada pela Codesan. A SRM se manifestou por meio da nota técnica 147 e verificou inicialmente, no que diz respeito a condições apresentadas no edital, que os itens 1, 2, 3, 4, 7 e 8, citados no parágrafo 23 desse voto, estão aderentes às condições apresentadas pelos, agen pelos demais agentes de distribuição que recentemente optaram por contratar energia nessa modalidade. Quanto aos itens 5 e 6, que tratam, respectivamente, da sazonalização e da flexibilidade. O anexo 3 do edital, que apresenta a minuta de contrato, traz o seguinte conceito. Eu vou pular com a situação. Dessa forma, ao não determinar a distribuição dos montantes mensais contratados, sazonalização, ao mesmo tempo em que estabeleceu a flexibilidade de 200% para mais e 100% para menos, as condições do leilão da Codesan criaram uma banda de contratação que pode ir de 0 até 15 megawatts médios em cada mês. Sendo que, segundo o levantamento feito pela SRM, a carga mensal da permissionária teve comportamento que variou entre 5 e 7,3 megawatts médios no período de fevereiro de 2019 e abril de 2022. A SRM verificou que os percentuais de flexibilidade contratual requeridos pela Codesan possuem valores muito mais elásticos do que o usualmente encontrado ao compará-los com os percentuais de flexibilidade solicitados nas contratações das demais permissionárias que realizaram chamada pública em 2022 para aquisição de energia, conforme tabela abaixo. Então, essa daí que é a informação que a SRM coloca por distribuidora, demonstrando o grau de flexibilidade. Então, a gente consegue observar que vai de mais e menos 10% para mais e menos 30%. Exposto, a área técnica analisa que do ponto de vista da contraparte vendedora, assumir uma variação contratual dessa magnitude pode trazer a ela um risco muito elevado, já que a eventual utilização dos limites da banda de flexibilidade contratual pode imputar ao gerador a necessidade de recorrer ao mercado de curto prazo e se expor ao PLD. Diante dessas constatações, a Superintendência avaliou não ser razoável a especificação de uma flexibilidade tão grande, sobretudo em uma contratação de somente 12 meses, visto que o comportamento da carga não segue essa variação e traz um risco elevado à contratação. O que poderia desestimular outros agentes vendedores a participarem do certame. Chamou a atenção da CRM o fato de apenas um proponente ter apresentado interesse em participar do certame, sendo que, conforme alega a Superintendência, nos processos licitatórios de CCLP, já aprovados pela ANEL, não há registro de outro caso de semelhante desinteresse pelos proponentes vendedores em se habilitarem. Além disso, o proponente vencedor do certame. É caracterizado pela área técnica como sendo integrante do mesmo grupo econômico ao qual pertence a compradora. Em sua manifestação, a SRM emite posicionamento no sentido de que, aspas, em razão de as condições estabelecidas resultarem em desestímulo à ampla participação de proponentes vendedores, o processo licitatório é atingido em sua essência, pois não é bem sucedido em estabelecer um efetivo processo competitivo que permita a seleção da melhor proposta. Tendo em vista a inexistência de concorrência. Fecha aspas. Dessa forma, a área técnica conclui que as características de contratação impostas pelo comprador resultaram no prejuízo à concorrência, o que corresponderia a vício no procedimento concorrencial e opinou pela não aprovação contratual pretendida, ainda que a Codesan tenha cumprido os demais requisitos quanto à transparência e publicidade na promoção do certame e tenha conseguido uma contratação a preço 16% inferior à tarifa de suprimento da Celeste. Por fim, a SRM pondera que a redução de preço obtida poderia ser mais significativa, caso as condições estabelecidas no certame propiciassem a efetiva competição por meio da participação de mais do que um único proponente. Todavia, em reunião presencial realizada no dia 11 de novembro, comigo e com minha assessoria, a empresa apresentou suas contrarrazões e protocolou a carta número 50 de 2022, contendo seus comentários acerca da nota técnica da SRM e os motivos que a levaram a escolher a especificação contratual detalhada no edital da licitação pública. A empresa reforça a lógica envolvida na contratação de energia de uma permissionária de energia elétrica com mercado inferior a 700 GWh por ano, ou mesmo de um consumo livre ou especial, de que as características de um produto a ser contratado são definidas a partir das necessidades observadas no perfil de carga do agente e nos riscos e oportunidades oferecidas junto ao mercado. Dessa forma, o gestor da contratação deve optar por uma especificação de flexibilidade contratual que melhor se adapte à curva de carga a ser gerenciada e ao nível de exposição ao risco que ele pretende assumir. Isso posto, no que diz respeito à composição do mercado EcoDesign, conforme a informação que constou no edital do leilão, cerca de 90% do consumo de seu mercado de fornecimento é proveniente de consumidores conectados em alta tensão e apenas 10% referem-se a consumidores conectados em baixa tensão. Essa característica particular é atípica do mercado, com uma proporção da participação em alta tensão tão elevada pode ser comprovada por meio de planilhas de cálculo dos processos tarifários da CODESAN, realizados pela SGT desde 2018, as quais contêm o mercado declarado pela permissionária no sistema de acompanhamento de informações de mercado. Conforme tabela abaixo, retirada da planilha de cálculo do processo tarifário mais recente da permissionária, realizado em setembro de 2022. Evidencia-se a composição majoritariamente em alta tensão do mercado da permissionária. Essa tabela demonstra o mercado da Codesan. Ainda, conforme detalhamento abaixo apresentado pela requerente, seu mercado de alta tensão é composto basicamente por seis consumidores industriais potencialmente livres, que juntos detêm 98% da carga em alta tensão da Codesan e que já sinalizaram recentemente interesse na migração para o mercado livre. Por outro lado, o consumidor BN Papel, maior consumidor da área de permissão da permissionária, sinalizou que estuda a instalação de novo maquinário, o que pode dobrar o seu consumo individual. Pode pular a tabela 3, que detalhe o mercado da Codesan. Dessa forma, entendo que a Codesan optou por traduzir, junto ao seu certame, as condições de incerteza e de alto risco relacionadas ao seu mercado, representadas de um lado pela possibilidade iminente de migração da maior parte da sua carga para o mercado livre e por outro pela sinalização que seu maior consumidor pode dobrar sua produção a qualquer momento de fato ainda que saltem aos olhos os percentuais de flexibilidade exigidos pela contratação e análise sua definição provém de uma avaliação de risco e volatilidade de mercado feita pela própria contratante que procurou especificar condições de contratação aderentes à sua realidade portanto Vejo que a flexibilidade contratual exigida pela CODESAM está devidamente justificada e guarda estrita relação com as especificidades e condições do seu mercado. As exigências estabelecidas no certame propiciaram a efetiva competição, na medida em que descreveram as condições particulares do mercado a ser atendido. Não se trata, no caso, de um desestímulo à ampla participação de proponentes vendedores. A ausência de interesse de outros proponentes em participar do certame Deve ser entendida como uma adesão econômica dos agentes e não como uma consequência de uma possível tentativa de direcionamento do leilão. Dessa forma, discordo da existência de vício no procedimento concorrencial no certame. Ao explicitar as condições de contratação da forma que o fez, a CODESAN não cumpriu nenhum normativo. Não há, seja no PRORET ou na resolução normativa 1009 de 2022. Limitações em relação aos percentuais de flexibilidade que podem ser declarados na especificação da contratação. Todavia, entendo que o estabelecimento de limites ou bandas para as grandezas especificadas nas contratações por meio de licitações públicas pode vir a ser objeto de possível aprimoramento futuro do regulamento, caso sua contribuição em coibir comportamentos oportunistas de agente seja considerada pertinente. No tocante ao preço obtido no certame. R$ e50 centavos megawatt hora verifica-se que seu valor está aderente a outros contratos recentemente celebrados para início de suprimento em 2023 como por exemplo os contratos celebrados pelos permissionárias Serbra Norte e SerFox. Além disso como já comentado houve redução de 16% em relação à atual tarifa de suprimento da Celesc o que propiciará uma redução significativa de custo a ser repassar a seus consumidores. Com relação à caracterização pela SRM de que a geradora vencedora do certame é integrante do mesmo grupo econômico ao qual pertence a compradora, a Codesan traz o histórico da companhia no cumprimento à exigência da desverti desverticalização imposta pela legislação. A empresa apresentou ata da Assembleia Geral Extraordinária, que aprovou o desmembramento da então Cooperativa de Energia Elétrica e Desenvolvimento de Santa Maria, que atuava na geração e distribuição no município de Benedito Novo, em duas novas empresas. A cisão envolveu a separação total das atividades de geração e distribuição, sem que houvesse nenhuma ligação societária entre as empresas resultantes do processo. A Codezan reforça que as duas empresas oriundas do processo de cisão exercem atividades econômicas distintas, atuam de maneira independente, possuem conselhos fiscal e administrativo próprios, com composição diferente, e apresentam quadros de colaboradores e cooperados distintos. Portanto, Entendo que o contrato em análise cumpre todos os requisitos necessários à sua aprovação por essa diretoria colegiada. Ressalte-se que a Codesan apresentou documentação, datada de 7 de janeiro de 2022, referente à rescisão do contrato de compra de energia com a Celesc a partir de 1 de janeiro de 2023. Nesse caso, cabe pontuar que a celebração de rescisão contratual antecipada, é sem a garantia de aquisição de energia por outro agente por meio de um contrato aprovado pela ANEEL Caracteriza a atitude prematura e imprudente da Codesan, que poderia levar a empresa a situações indesejadas de exposição no mercado de curto prazo. Ainda em relação à atuação da permissionária, visto que o contrato submetido à aprovação desse colegiado possui vigência de apenas um ano, sem possibilidade de prorrogação, é recomendável que a permissionária atue de forma preventiva e diligente na realização de um novo certame para a contratação de energia a partir de 2024, de forma a evitar riscos desnecessários e a garantir a continuidade da prestação do serviço ao menor custo efetivo dentre as alternativas disponíveis de contratação. Por todo exposto, voto no sentido de aprovar o contrato de comercialização de energia a partir de licitação pública celebrado entre a CODESAN e a vendedora CESAN e estabelecer que as cláusulas contratuais que impliquem, direta ou indiretamente, alteração de preço, prazo, montante, originalmente contratados, suspensão de fornecimento, e resolução do contrato subordinam-se à manifestação prévia discricionária da ANEL por meio do mecanismo de aprovação. Dispositivo. Diante do exposto e do que consta do processo 48.500.0080.78.2022.81, voto por 1. Um, aprovar o contrato de comercialização de energia a partir de licitação pública celebrado entre a compradora Cooperativa de Distribuição de Energia Elétrica Santa Maria Codesan, inscrita no CNPJ, número 11 810, 343 0001, 38. E a vendedora Cooperativa Geradora de Energia Elétrica e Desenvolvimento Santa Maria, CESAM, inscrita no CNPJ sob o número 85937 316 0001, E dois, estabelecer que as cláusulas contratuais que impliquem, direto ou indiretamente, alteração de preço, prazo, montantes originalmente contratados, suspensão de fornecimento e resolução do contrato, subordinam-se à manifestação prévia e discricionária da ANEL por meio de mecanismo de aprovação. É o voto. Em é discussão. Eu tenho algumas dúvidas, assim, a respeito da homologação desse contrato. A primeira, se o risco é muito grande, e, e, e entendo que, no caso de, da na migração de 90% dos seus consumidores são potencialmente livres, é vejo com muito receio abrir um processo licitatório. Se você quer mitigar o risco, você tem a possibilidade de contratar no ACR, contratar de LED da SELESC, entendo que seria, às vezes, o caminho mais provável. Em se si, abrir um processo licitatório, é, criando uma flexibilidade deste tamanho, e num contrato de um ano, me parece muito... muito que você quer sair do risco, mas não quer que é, é quer transferir isso para o gerador. É, eu, eu, eu tenho bastante preocupação em ver isso da maneira que foi colocada, porque como é, foi constatado pela área técnica, é, um proponente apareceu. Nós estamos falando de um mercado livre hoje pujante no Brasil, tá? Onde tem diversas comercializadoras, diversos PMX, num ano que a gente já tem visto, um, principalmente por contrate um ano, que é um curto prazo onde um ano que a gente tem visto um valor de energia em detrimento do reservatório terminar em um período seco aí em 50%, a gente tem uma projeção, eu, eu, eu tentei até descobrir o valor valores de quando estão sendo feitos os contratos hoje para o ano que vem. É, acredito que não sejam nem perto desse valor. Então, assim, eu tenho muita preocupação em lavar um contrato desse, de, dessa maneira, aqui é, não querendo julgar a intenção comercial de, de nenhum agente. Mas, a princípio, um gerador pode estar descontratado durante esse ano, que tem uma perspectiva de preço muito baixo e está sendo conduzido a contratar isso com a distribuidora. Eu, eu, eu vejo com bastante receio o que está colocado nesse, nesse, nesse processo. Diretor Ricardo, como é que seria o gerador que está sendo conduzido a contratar com a distribuidora, só para eu entender? Eu, como trata-se do, do mesmo grupo econômico. A, a, a usina do gerador lá não vendeu energia para 2023. O preço de venda em 2023 está sei lá, R$ 80. Reais. Eu arrumo uma licitação onde exige, é, que exclui os outros participantes e contrato a R$ 207. Reais. Então, eu estou transferindo para o consumidor. Uma energia que hoje pode estar mais barata no mercado. Eu não sei se o preço de 2023 eu poderia apurar isso. É, eu até tentei, eu tentei olhar aqui no site da BBC, mas eles tiraram, eles tinham uma, uma banca de preço de quanto está valendo a energia hoje no mercado para 2023. Assim, não entendi. É, me preocupa. Eu estou te colocando uma preocupação, em que eu acho que a área técnica também teve essa preocupação, onde não homologou o um contrato. Porque se você tivesse me contratado para cinco anos. O risco de um ano só. O problema é que a gente hoje já consegue enxergar 23. Tá? Hoje você já tem uma sinalização de mercado para o ano de 23. Isso, isso me preocupa bastante. Ah, o risco é muito grande na, na, na coisa contratada no Mercado Livre. Fica com a distribuidora. Não entendi. O ponto que você está tratando é justamente esse que a SRM colocou na nota. Em que fez com que a competitividade fosse mais restrita, porque teve apenas um interessado. E aí, o desdobramento que você está trazendo é que, numa lógica de estratégia do gerador, para ele não ser interessante ficar de é, contratado e vender a PLD ou ter que fazer um contrato no Mercado Livre inferior aos R$ reais, Então, ele aproveitou a oportunidade com a flexibilidade tão elástica, fazendo com que, no final das contas, ele fosse o único a se habilitar para o leilão da Codesan, que é a permissionária. Eu entendo. Todas as razões que foram levantadas pela SRM eu entendo que elas têm razão de existir. O ponto aqui não é deixar de lado a nota técnica da SRM, que eu acredito que todas as preocupações são absolutamente legítimas, técnicas e corretas. O caso é mais a peculiaridade específica dessa permissionária, porque, veja, se ela eventualmente fosse declarar uma determinada demanda em algum leilão do ACR, ela. Poderia sofrer o influxo dessas razões que ela está levantando, de de repente uma das empresas, uma das seis empresas que seria potencialmente livre, ir para o Mercado Livre, e aí ela acabaria ficando sobrecontratada. Ela também está fazendo com que a contratação não fique na Celeste, ela está conseguindo fazer com que tenha uma redução nominal de cerca de R$ reais Nós aqui praticamente toda semana falamos muito em modicidade tarifária. É óbvio que há preocupações outras, como estão sendo levantadas. Mas de modo inequívoco, em 2023 é possível que a Codesaã faça com que o seu consumidor ele perceba o efeito de alguma modicidade tarifária. Esse contrato é um contrato de apenas um ano. E como foi apontado no voto, a meu juízo, foi feito de modo completamente equivocado o um momento em que eles encerraram, denunciaram o contrato com a Selesc, e posteriormente eles fizeram a licitação. E da mesma forma, estamos agora em novembro de 2022. Se o colegiado entender que é o caso de aprovar, eles têm garantia de suprimento apenas até 31 de dezembro de 2023. De maneira que, se o colegiado aprovar, eles já teriam que imediatamente fazer com que tivesse um novo certame, declarar uma demanda para algum contrato de ACR, enfim, eles já estão também correndo contra o tempo por isso que antes de eu ler o voto eu levantei essa questão muito pontual a respeito da peculiaridade é, são sete é, grandes consumidores né de alta tensão que representam 90% para mim é quase que aquilo é, se ficar o bicho morte se correr o bicho pega porque pode ser que seis grandes consumidores migrem e aí faria com que isso aí diminuísse é, toda aquela carga que ela teria declarado como contratada e na mesma forma tem uma empresa ela pode fazer com que os equipamentos dela sejam modernizados, fazendo, aliás, o seu parque industrial, fazendo com que, no final das contas, dobre a carga. Então, esse aí que foi o fundamento do voto, olhar de modo muito particular a situação dessa concessão. Eu comungo com, com o voto no sentido de que a distribuidora foi precipitada. Ela denunciou o contrato antes da agência homologar, contando que, que a agência homologaria o contrato deles. Né? É o risco também que, que ele assumiu. E aí é uma maneira de colocar, inclusive, mais pressão na, na, na agência para aprovar. Porque se eu não aprovar, ele não tem jeito de contratar outro, outro até, até o final do ano. É, mais um motivo, assim, mais um ponto de preocupação, e levantado pelo relator, acho que é importante, é, de discutir esse assunto. Hoje vejo com bastante preocupação a modelagem do contrato. É, assim: se, se abre-se um processo licitatório para abrir concorrência, você abre um processo licitatório, cria uma flexibilidade totalmente fora do comum do usual. Você vê o máximo que a gente tinha no outros contrato, 30%. E aparece um licitante que é do, grupo mesmo, do mesmo grupo econômico. A princípio, tem que chamar a atenção. E, e o que aconteceu é que chamou a atenção da área técnica da, da, da superintendência. bom claro que esse é um caso que tem a sua complexidade né é, eu até entendo essa preocupação que foi trazida pelo pelo diretor Ricardo é claro que nós eu, me chamou a atenção a observação do que está no, no na, tanto no voto quanto agora na observação do diretor Fernando em relação a a essa contratação com tal flexibilidade, né? porque, a rigor, a empresa tem uma preocupação pertinente, né? que é a saída de consumidores. E, como por ser uma, uma, uma empresa pequena, uma concessionária, uma permissionária né? de porte é, pequeno, né? ela tem pouca flexibilidade, ela tem pouca margem para absorver saída de, de, de carga, né? que é a saída de consumidores. E aqui há uma. uma Expectativa, vamos dizer assim, né, de que é, 90% da carga saia da, da permissionária. E essa razão, inclusive, como é uma expectativa, essa é a razão para ter a flexibilidade que teve. Uma, uma, uma distribuidora de grande porte né, ela tem mais possibilidade mas margem né para absorver de, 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 esse tipo de efeito né e, e dificilmente uma grande distribuidora vai ter uma perda de carga de 90% por né? você tem ali uma, uma perda eventualmente ou uma, uma migração que não é, é não representa certamente que não é, é quase que impossível representar 90% da carga da, da distribuidora ou da permissionária então aqui parece que de fato tem uma, eu entendo essa preocupação do, do diretor Ricardo eu acho que aparentemente não foi essa a intenção né de colocar pressão sobre Anel agora Anel tem que aprovar se não aprovar fica o consumidor eu estou olhando para o consumidor o consumidor fica numa situação muito difícil né porque houve uma e também concordo com o que foi dito pelo diretor Fernando o diretor Ricardo que talvez uma temeridade talvez né de fazer uma uma, uma denúncia né antes mesmo de ter uma licitação, mas, pelo que eu entendi do voto, nós tivemos aqui, nesse caso, houve uma, uma licitação dentro, do, dentro da regra. Né? Não há na regra nenhuma possibilidade, nenhuma restrição né, à flexibilização. Claro que o, o, o superintendente é, Júlio César está aqui na, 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 na sala, se tiver alguma observação a ser feita em relação a isso, mas não há nenhuma nenhuma restrição e o que me chama a atenção também é que é, é, há aí de fato uma redução né pelo que está no voto 16% né é, em relação ao, ao supridor a Celeste. né e, e é, a hipótese levantada pelo pelo diretor Ricardo é, é uma hipótese razoável né mas você pode ter preços inclusive isso está colocado né pela SRM na, na sua nota técnica se não tivesse tal flexibilidade, tal amplitude dessa flexibilidade, talvez pudéssemos ter aí outros competidores e o preço ser mais, ser menor ainda, quer dizer, essa redução ser mais do que 16% que foi. Mas são hipóteses, né? então a gente não tem como é, trabalhar dessa forma. Também o Mercado Livre tem se se tornado aí pujante, usando a expressão do diretor Ricardo. E poderia ter, mas nós ficamos numa, na, na, dentro das hipóteses. Né? O que é, essa, esse que está no dispositivo do voto, só me, me chamou a atenção aqui, diretor Fernando, a gente tem. É, uma No 2 tem essa observação. É, Qualquer alteração tem que ser, ser é, submetida à deliberação da diretoria, é, mas tem, não está no, no, no dispositivo. Mas tem uma observação que a, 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 a empresa faça, já tome as providências para o, uma, uma, a nova contratação, está né? no voto, não? Né? Então, eu acho que isso aí é, é muito relevante. Eu acho que teria, talvez isso pudesse até estar no próprio dispositivo. Né? Porque item, 41, item 49. Do 49 tá. Então, aqui há uma... Em relação à atuação do permissionário, visto que o contrato se submetido à aprovação do colegiado, possui vigência apenas um ano, sem possibilidade de prorrogação. A, recomend... a, a possibilidade de prorrogação ela está absolutamente eliminada do contrato. É isso? Não há nenhuma hipótese de, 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 de o prorrogação. O contrato não tem cláusula de prorrogação, vale apenas por dois meses. É recomendável que a permissionária atue de forma preventiva e dirigente em realização de um novo certame para a contratação de energia em 2024, de forma a evitar riscos desnecessários e a garantir a continuidade da prestação de serviço. Eu acho que aqui talvez é, nós devêssemos ter algo mais um pouco mais incisivo, sabe? porque aqui há uma recomendação. Né, de que ela haja dessa forma. Né? Mas, de fato, o consumidor aqui ele fica. É, o risco aqui, é, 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 tudo bem, é um risco da, da permissionária, né? é um risco do gerador também, mas é, o risco maior, me parece, é do o consumidor. consumidor né? Então, o consumidor pode ficar em determinado. Se, caso a distribu a permissionária não haja dessa forma como está recomendado no voto, é, é, o consumidor pode ficar numa situação. É bastante delicada. Então, talvez aqui pudesse ser um pouco mais incisivo em relação a, a essa recomendação. Isso é mais uma determinação do que uma recomendação. Não sei se podemos agir dessa forma, porque é, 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 uma, é uma prerrogativa da própria permissionária né, atuar de uma forma ou de outra. Mas aqui me parece que seria prudente que nós fôssemos um pouco mais incisivos em relação a esse ponto. Não, tudo bem. Nós podemos colocar como um terceiro item no dispositivo. É, o encaminhamento no sentido de que a Codesan comece ines, imediatamente a realizar os procedimentos para a contratação a partir de 2024. Isso seria bastante conveniente. Agora, há outro ponto que eu entendi também que há uma observação no seu voto em relação a eventualmente né, nós revermos né, o, a nossa. Eu entendi que era a nossa regulamentação, né, para que esse tipo de flexibilização não seja tão acentuada como foi nesse caso. E isso, porque na realidade não tem nenhum tipo de banda, na regra, estabelecendo o mínimo e o máximo. E a gente viu no, no voto que, historicamente, fica entre menos mais 10% e menos mais 30%. Talvez, no aprimoramento, poderia estabelecer bandas. Em que não permitiria esse grau de flexibilidade para o agente quando fosse fazer a licitação. Mas também não tem nenhuma determinação no dispositivo, a gente pode colocar. É, e aí eu, talvez ouvindo a SRM, é, se a conveniência de se colocar este, esse, essa revisão da regulamentação para incluir. É, Limites da panda de, de flexibilização. Antes do Júlio manifestar, tem um, dois pontos que eu acho que sobre é, regulamentação também que eu ia levantar depois e, e vou colocar aqui. Uma é a gente regulamentar a possibilidade da do vender a energia e não liquidar no mercado de curto prazo para poder ficar, ficar exposta o processo de inadimplência. E o outro, logicamente, é esse processo de inadimplência que a gente precisa é, ver se a gente consegue evoluir para diminuir essa quantidade de inadimplência dessa época. Eu acho que é, isso, é, isso é importante e, e, e foi levantado na sustentação oral da, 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 do agente. É, eu acho que é importante essa, essa parte de... de, de Possibilidade da gente regulamentar a venda por parte da distribuidora do excedente e não liquidar no, no, no mercado de curto prazo. Só queria fazer um, uma, uma, uma interação aqui. O último INFO-PLD, a previsão para 2023, até dezembro de 2023, preço da, da CCE com o PMO concordado: R$ 56,00. É, é, eu estou só dizendo o que está previsto pelo agente está lá no InfoPLD é, mensal de novembro da de, de outubro desculpa da, da CCE, a previsão para o preço médio de 2023 56 reais e a, o agente está vendendo a 207. É, eu só eu, porque hoje você consegue enxergar já com bastante é, assertividade e o preço para 2023. Por isso que eu disse que fosse um contrato mais longo, se fosse uma questão mais, de, de ir mais esse risco, eu vejo que esse risco está, é, está diminuindo o consumidor, mas poderia diminuir muito mais se houvesse uma, uma questão de, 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 de competição nesse, ne, nesse processo licitatório. Júlio. É, só, só antes do superintendente Júlio falar, realmente, como eu falei, eu concordo que isso é uma abordagem que pode ser dada é, por algum agente, mas nesse caso em particular, vale a pena a gente ver justamente essa banda de flexibilidade, que ela é de menos 100% para mais 200%. De maneira que, é, realmente, o cenário do PLD está muito menor do que seria esses 207 reais. Mas se for materializado o cenário que a permissionária está entendendo que é uma possibilidade de redução da carga dela, acabaria fazendo também com que aquilo que é negociado nesse contrato, por conta da previsão da flexibilidade, fosse reduzido. Então é, é óbvio que isso daí é uma abordagem que pode ser dada em relação a tentar de algum modo assim explorar a oportunidade para maximizar ganhos. Mas no caso concreto eu não colocaria tanta ênfase nisso, porque a gente está conseguindo ver que no final das contas o beneficiário ele é o consumidor. Ele vai conseguir perceber uma multiplicidade tarifária da ordem de 16% em relação ao preço hoje contratado com a SELESC. Eu não deixo de lado essas preocupações, mas o olhar que eu acho que vale a pena a gente trazer aqui hoje é mais na efetividade dessa contratação para uma janela temporal bem reduzida 12 meses. Não, eu, eu não estou discutindo. Eu só acho, na minha visão aqui, inoportuno você trazer um processo licitatório para 2023. De maneira que só tenha um participante e seja do mesmo grupo econômico, numa perspectiva de venda de preço muito. Porque, porque ele está puxando o consumidor para a mas está tendo um ganho efetivo no outro, um outro negócio do mesmo agente. Assim, é, essa é a minha, minha grande preocupação. É, eu, eu até entendo e, e, e concordo com essa, essa observação feita pelo diretor Ricardo estamos é, aqui deixando o, o, o superintendente Júlio César em pé a lista mas só para essa, essa é uma observação importante que você faz é, é claro que aí primeiro é, se, não, não precisaria da diretoria se a gente tivesse só olhasse a regra né sem olhar o caso particular o caso específico né então aqui nós estamos avaliando dentro da regra e e também a, a, a questão da particularidade. Nesse caso, não há nada na regulamentação que impeça o que foi feito. Né? Claro que uh, compete a nós aqui avaliarmos o grau de risco que está sendo colocado, uh, não só a empresa, obviamente, né, que a gente tem que cuidar disso também, mas também o consumidor. Então, em relação a, especificamente a esse ponto, é, Júlio. É, eu, eu entendo que a seria importante que determinasse que ah, houvesse uma rea, uma avaliação né da, da regulamentação para incluir essas margens né os limites de flexibilização aí a, a pergunta é se a superintendência entende que isso é conveniente e, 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 e resolveria casos como esse tá. é, doutor só um passo atrás o senhor foi o relator exatamente da norma atual e naquela época a gente já havia previsto que um dia como esse aconteceria. Né? Não tem como. E, em, em que PESE ter uma quantidade de ciência muito grande, tem muita arte também nessas contratações de distribuidores que são relativamente pequenas quando comparado com a carga que ela atende. Então, o diretor Mosna, quando mostrou lá a proporção de carga total e carga migrável, isso não existe numa distribuidora de grande porte. Então, em que PESE. Ser possível colocar a margem de variação, olha, não pode ter mais do que 30%, que hoje é o maior, né? não exime da possibilidade de haver caso excepcional como esse se mostra. Então, em que pese ser possível, eu acho que deve ser relativamente pouco eficiente a mudança para isso, apenas para isso. E uma questão que o doutor colocou da questão do preço, é por isso que estamos aqui hoje reunidos. né? É exatamente esse racional que a gente fez, de identificar uma parte relacionada que existia uma previsão de relativo curto prazo, em que o risco está sendo alocado de uma maneira que pode, poderia ser diferente. Mas tudo que o diretor Mosna apontou é real. O fato de ter essa flexibilidade impacta no preço, isso é um fato. E o que a gente tem aqui é um caso que não deveria ser repetido e. O que eu espero é que essa discussão de hoje leve a essa reflexão para aqueles que ainda não fizeram algo desse tipo. Que e tem um risco em se fazer isso, de chegar nas vésperas do contrato ser validado e ele não ser validado. E o prejuízo eventual no mercado de curto prazo, caso a decisão da diretoria seja de não aprovar, ele vai para o acionista, não para o consumidor. O benefício pode até ir para o consumidor, prejuízo não. Então, essa discussão é importante para que as próprias distribuidoras também refaçam essa reflexão de que, se existe um risco muito grande associado a essa possível migração, quais são os instrumentos que a gente pode utilizar para evitar isso? Um dos instrumentos, o diretor Tilly falou, talvez um contrato de longo prazo, talvez a contratação com comercializadores de grande porte, que conseguem diluir porque a gente está falando aqui de 100%, 200%, a gente está falando 5 mega. Então assim, 100% para lá, 200% para cá em 5 mega é diferente de 100% para lá, 200% para cá em 5 mil mega. Então comercializadores de grande porte conseguiriam fazer esse, esse atendimento. Isso é um ponto. Mas do outro, a gente não pode obrigar um comercializador a participar desse certame. Exatamente por causa do porte, é natural que aqueles maiores não tem interesse em fazer uma comercialização de 5 mega em um ano. Então, essa discussão do prazo, da alocação dos riscos, tudo isso é mais arte do que ciência. O que a gente identificou no caso concreto foi: isso aqui merece ser levado à diretoria, até para que os diretores percebam como funciona no, no dia a dia um caso desse. E tudo isso está com um pano de fundo de por que que dá toda essa discussão de preço porque o mercado no ambiente regulado tem um preço muito diferente do ambiente livre, associado a diversas políticas públicas que foram feitas ao longo de décadas. Isso leva a uma, uma distorção na hora de você migrar, seja um consumidor, seja uma distribuidora. Então, a distribuidora de pequeno porte, quando vai para o livre, ela tem, ela enfrenta problemas parecidos com o consumidor na hora de fazer a migração. Então, é importante que a diretoria... É claro que agora fica o dilema com os senhores aí, mas... É importante que a, que a diretoria veja o, o quão de arte tem nessas discussões. Todos esses dilemas, quando a gente fez a análise, a gente passou por isso. Então, doutor, voltando à pergunta bem, bem objetivamente. É possível fazer a alteração para colocar uma banda? Sim, é possível. Em que pese eu achar que pode haver casos excepcionais pelo porte dessas distribuidoras. Então, se tiver um, um grande consumidor, ele, ele impacta mais do que essa eventual banda. Que, obrigado Júlio é, bom, diretor Alessandro obrigado diretor Elvio. bom acho que sim excelente as colocações de, de, de Júlio. E, e, e aí é, diretor Fernando me, me, me parece que um ponto central na, na sua avaliação foi sobre esse é, risco né é, é, a limitação potencialmente da concorrência diante da flexibilidade né e, e aí, acho que são do, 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 dois pilares importantes. Primeiro, o diretor Elvio já explorou, acho que já né, consultou também na resposta de julho o, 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 o quanto isso é hoje limitado ou não né, pela, pela norma e pelo pro -red. Mas, em especial, a sua avaliação diante da, da, das informações colhidas diretamente junto à permissionária, que indica uma condição bastante excepcional né, a ser reconhecida, com os benefícios já identificados, inclusive de uma. É, é, a contratação a valor é menor do que a supridora nesse momento, né? Acho que fica muito claro. E aí aproveito só para fazer uma, uma pequena uma pequena solicitação de um esclarecimento adicional. Acho que acho que importa porque acho que ele completa esse seu raciocínio porque tem um ponto da, da da do seu voto que você traz inclusive que em outras ocasiões em outras concessionárias é, o preço resultante da concorrência foi de, uma, de maneira muito similar. E acredito que lá essas condições Potencialmente limitadoras, tanto da SASU quanto da flexibilidade, não estavam presentes. Né? Então, acho que só para a gente realmente esclarecer aqui de que, bom, ainda que é, outros contratos tenham tido é, condições menos restritivas, o preço resultante me parece ter sido no mesmo valor equivalente e, inclusive, com o suprimento para 2023, né? Acho que só para deixar claro, se você puder é, apresentar algumas informações complementares, Fernando. Tá, deixa eu ver onde é que está esse. Ponto ne nesse ponto eu, eu queria estar até. Que ter, é... Só, só um minutinho, é, as 45 é o item. Ne o nesse Fernando. ponto seria importante, eu acho que, a, a, a hum. levantamento do cantarino é importante ver nesses contratos quando eles foram feitos, para quanto tempo, porque isso tudo impacta no preço. É, se foi só para 2023, se, quando ele foi feito, em que momento ele foi, foi realizado, e, e o tamanho do contrato e a flexibilidade. Eu acho que é importante para precificar, porque o que, se, o que a gente vê aqui é, é time, de quando foi contratado e para quanto tempo. Você pergunta no caso da Codezan e da CESAN ou dos demais? É... é. Eu identifiquei aqui o. É no, no 45 fala das permissionárias Serbra Norte e Ser Fox. Eu pedi aqui para a minha assessoria para ver essas informações mais no detalhe, mas só que nesses dois casos daí teve concorrência. Essa é a informação que tinha na SRM. Não, não foi com apenas um é, participante no, no certame, não. Perfeito, diretor Fernando, acho que isso reforça a complementaridade da sua tese, né? É, eu vou até pedir, se o superintendente Júlio puder, não sei se tem essa informação. Não, né? É, porque também a gente não tem essa informação de bate pronto. A gente tem a informação de que teria tido concorrência. Mas na linha do que o diretor Ricardo é. perguntou de qual a duração do contrato, é, nós não temos aqui realmente. É, porque eu acho que essa, essa, essa informação na, na, no seu voto, eu acho que ela. Eu acho que, sem prejuízo de explorar o ponto que o, que o diretor é, Ricardo trouxe, eu acho que ela, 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 ela remata o seu raciocínio, né? de que uma condição então com, com menos restrições, com mais concorrência, o valor para o mesmo período desse contrato está habilitado. E aí, evidentemente, que tomo, como o doutor Elvo colocou, né? numa situação bastante particular, excepcional, antecipando essa estratégia para a própria empresa nos próximos passos, a gente teria acho que uma condição clara. De, assim, de, de, de caracterizar a excepcionalização aqui, evidentemente, sem prejuízo às considerações que o Ricardo tem trazido. É, nessa parte daí do valor, quando foi feito esse ponto aqui em relação às outras duas, foi no fundo mais para tentar demonstrar que não há nenhum tipo de prejuízo é, para o consumidor, que a flexibilização ela é excepcional por conta do perfil de carga daquela permissionária e que, eventualmente, se tiver algum tipo de alteração em termos de carga, isso aí está sempre na esfera negocial da geradora. Mas que, para o consumidor, isso não vai mudar. E tanto assim que a gente, no final das contas, coloca aquele segundo item do dispositivo, fazendo com que qualquer alteração tenha que passar pelo crivo da agência. Então, a gente está preservando aqueles R$ reais por 12 meses. Só para complementar a informação que eu trouxe a vocês aí, eu, do, eu trouxe o PMO, do último PMO que tinha, a avaliação do, do Info-PLD da CCE, que era R$ 56,00 é, no, mês 11, no mês 10 agosto também já era essa mesma previsão de 56 reais o, o PLD piso do, do ano 2023 não dá, quando foi celebrado o contrato é, já tinha essa previsão por parte da CDCE que teria 56 reais, 55, 70, né que é o piso do, do, do PLD, só para colocar a informação no tempo correto, porque senão pode parecer que eu estou pegando agora coisa que foi realizada lá atrás <coughs> Ok, bom, é, é claro que é, as, as variações de carga, né, como disse o superintendente Júlio, como também o diretor Fernando, né, é, elas podem ser para as para as distribuidoras ou permissionárias pequenas, né, isso pode é, ser bastante significativo. Né? Então parece que aqui é, é realmente o caso, né? Eu lembro que em sistemas isolados isso podia acontecer, né? Você tem, às vezes, uma padaria saiu ou uma, uma madeireira saiu, é quase que 100% da carga em determinados sistemas. Então, isso aí é, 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 é claro que essas variações elas são mais difíceis de serem absorvidas no caso das pequenas. Né? É, eu vou considerando o que disse o diretor, o superintendente e ex-diretor é, Júlio. Nós eu eu tinha. Feito essa observação de determinar que fizesse uma alteração na resolução, mas eu acho que nós, nós temos. Situações excepcionais e que, se a gente regulamentar, vão acabar virando exceções à própria regra. Então, acho que talvez não seja conveniente, mas eu entendo que seria importante, diretor Fernando, se você concordar, de incluir no dispositivo essa observação de que há, determinar que a empresa, no caso a permissionária, já inicie o processo num prazo que pode ser é, um prazo aí no, no, logo no início do ano, né, porque é uma licitação, que ela já inicie o processo para a contratação a partir de 24. É, apenas trazer a informação. Na Serbra Norte são dois produtos, um de cinco anos e um de dez anos. Não é de apenas um ano, realmente. Preço de R$ 210,00. Então está paritário com aquilo que a gente está trazendo aqui no voto. E eu concordo, diretor Elvio, a gente pode colocar um terceiro item fazendo com que o início do, do próximo certame para contratação para a partir de 2024 é, comece de 1 de janeiro de 2021 tá certo. Eu faço esse ajuste. Bom, não havendo outras observações, sem votação. Eu acompanho o voto do diretor Fernando Mosa. Eu voto contra o voto do relator no sentido de não homologar o contrário nos termos da nota técnica da área SRM. Não, desculpa. SRM. SRM. Não me confundo ainda com as letras ainda. É, eu também eu acompanho o voto do relator e declaro portanto que a diretoria da Anel é, por maioria de votos decidiu por aprovar a contra o contrato de comercialização de energia a partir da, da, da partir de licitação pública celebrado entre a compradora cooperativa de distribuição de energia elétrica Santa Maria CODESAN, inscrita no CNPJ, aqui citado, e a Vendedora Cooperativa Geradora de Energia Elétrica e Desenvolvimento de Santa Maria, CESAN, inscrita no CNPJ, também citado, uhum. e estabelecer que as cláusulas contratuais que impliquem direto ou indiretamente alteração de preço, prazo montante originalmente contratado, suspensão de fornecimento e resolução do contrato, subordinam-se a manifestação prévia da e discricionária da anel por meio do mecanismo de aprovação e por fim uh, incorporado ao voto a uh, que a que a a, a, a permissionária inicia depois a redação o, o diretor Fernando pode por favor é que a determinar que a codezanda inicia a partir de primeiro de janeiro de 2023 ao processo de contratação de energia para início de suprimento a partir de primeiro de Janeiro de 2024 Ok então com essas considerações é, incluído aí o, o a, essa observação do diretor Fernando é, eu peço ao secretário-geral que por favor Anuncie o próximo item da pauta. Item 5, processo 48.500.0054.99.2021, dígito 70. Assunto: pedido de reconsideração interposto pela Termelétrica Viana S.A., em face do despacho 1998 de 2022, que negou o provimento ao pedido de medida cautelar interposto pela recorrente com vistas à suspensão das obrigações decorrentes da resolução autorizativa número 10.878 de 2021 e do edital do PCS número 1 de 2021 e deu outras providências. O diretor relator Fernando Mosner, informa que há um pedido de sustentação oral para este item. A Ana 1 teve sua energia comercializada no procedimento competitivo simplificado PCS número 1 de 2021, cujo início de suprimento foi estabelecido a partir de 1º de maio de 2022. O quadro um abaixo contém informações sobre a usina. Em 24 de março de 2022, foi emitido o TIP número 6 de 2022 da SFG, estabelecendo prazo para a resposta ao relatório de fiscalização RF TIP, o na 1, anexo ao TIP. Em resposta, em 12 de abril de 2022, a empresa apresentou pedido de excludente de responsabilidade pelo descumprimento do cronograma de implantação da usina. Adicionalmente, a resposta aos TIPS, a empresa ainda protocolou em 30 de maio de 2022 a correspondência sem número com o fundamento na nota técnica número 88 de 2022 da SFG e da SCG de 22 de junho de 2022 a diretoria Daniel por meio do despacho número 1998 de 26 de julho de 2022 decidiu por, um negar provimento ao pedido de medida cautelar interposto pela Termelétrica Viana S.A com vistas à suspensão de obrigações decorrentes da resolução normativa número 10.878, de 2021, e do edital do PCS número 1, de 2021. 2. Indeferir o pleito de excludente de responsabilidade pela atraso da implantação da utev Ana 1 por inexistir eventos que se enquadrem no artigo 19 da Lei 13.360, de 2016. 3. Indeferir o pedido de alteração de cronograma de implantação da utev 1 por inexistir período de excludente de responsabilidade a ser reconhecido. E 4. Em deferir os pleitos de recomposição do prazo de outorga e de postergação do início de suprimento ao contrato de energia de reserva número 447 de 2021 e do início de execução do custo número 409 de 2021. Por meio do despacho número 1880, de 13 de julho de 2022, as unidades geradoras UG1 e a UG4 da usina foram liberadas para operação comercial a partir de 14 de julho de 2022. Em 11 de agosto de 2022, a empresa interpôs pedido de reconsideração em face da decisão que indeferiu o seu pedido de excludente de responsabilidade. Por meio do despacho número 2186 de 2022, expansando a UTE LORM, número 2187 de 2022, UTE Povoação 1 e número 2188 de 2022, UTE Viena 1, todos de agosto, de 11 de agosto de 2022, a SFG aplicou penalidades de multa em decorrência do atraso na implantação das respectivas usinas. Em 15 de agosto de 2022, o processo foi distribuído por sorteio a minha relatoria. Por meio do memorando número 208 de 2022, de 25 de agosto de 2022, solicitei a Superintendência de Fiscalização de Serviços de Geração, SFG, a análise dos argumentos apresentados pela empresa mediante emissão de nota técnica. Por meio do memorando número 236 de 2022, SDANEL, de 6 de setembro de 2022, também solicitei à Procuradoria Federal junto à ANEL a emissão de parecer jurídico sobre a matéria. Por meio do parecer número 282/2022, de 27 de setembro de 2022, com conclusão aprovada pelo despacho número 1225 de 2022 da Procuradoria da ANEL, de 28 de setembro de 2022, a Procuradoria da ANEL conclui pela necessidade de desprovimento do recurso, abre aspas não tendo sido demonstrado o impacto concreto dos eventos noticiados para a exclusão de sua responsabilidade pelo atraso na implantação da utev na 1. Aspas. Por meio da nota técnica número 191 de 2022 da SFG e SSG, de 6 de outubro de 2022, ambas as superintendências concluíram pela necessidade de abre aspas, não reconhecer os argumentos utilizados pela empresa como excludente de responsabilidade. Pelo descumprimento do cronograma de implantação da UTEV ANA 1. Fecha aspas. Relatado no que interessa, passa a decidir. A sustentação oral. Uma sustentação oral. A sustentação oral será realizada pelo senhor Rafael Dávila. O senhor dispõe de 10 minutos. Todos. Alô, bom dia a todos, senhor secretário, senhor procurador, senhores diretores. O tema, como exposto, trata de excludente de responsabilidade no âmbito do PCS. Despacho 1998. Antes de mais nada, só para dar um pano de fundo, a gente está falando da termoelétrica Viana. A forma de se referir a ela, eu vou aproveitar o nome, é Tevisa. Então é esse o nome que os senhores vão me ouvir falando. E a Tevisa é, opera a UTE Viana 1, uma usina do PCS, 37,5 megawatts, entrou em operação no prazo. E o mesmo grupo da Tevisa, e é bom ter esse pano de fundo, opera também a UTE Lorme 1, igualmente PCS, UTE Povoação 1. Lorme com 36 megawatts, Povoação com quase 75 Todas essas usinas participaram do PCS, entraram no prazo. Para conseguirem ter entrado no prazo, fizeram investimentos até antes mesmo do edital, antes mesmo do leilão, e foram bem sucedidas. De todo modo, vale destacar, o nosso caso hoje é só da Alteviana, é só a Tevisa. A razão de insistir um pouco nesse slide, e é relevante, é a de que essa mesma discussão que hoje a gente tem para a Tevisa, tem também para o telorm 1 e o TEA povoação idêntica. Mesmo pano de fundo, mesma tese, com a diferença de que no caso de o não já há um parecer da procuradoria, ele foi mencionado inclusive no relatório. E para o caso de o I 1 e povoação, sob a relatoria do Dr. Chile, há um pedido de parecer que ainda não foi emitido. Então, é um tema para o qual já há um parecer emitido, mas há um segundo parecer pendente esse aplicável às outras duas usinas, mas com o mesmo pano de fundo, os mesmos fatos, a mesma tese. Isso é especificamente relevante por conta de alguns, algumas peculiaridades no parecer já emitido. O nosso pedido de consideração, ele reitera o pedido original, era um pedido de 21 dias de excludente, e naturalmente ele acaba reiterando isso, mas muito mais importante do que isso, e aí é o ponto, diz a respeito ao item especificamente destacado no quadro, da greve. Foi uma greve de caminhoneiros, claramente caracterizada como força maior, eh, paralisou todo o tipo de transporte do porto no Espírito Santo para transporte de qualquer item da usina. E o nosso pedido de consideração, aí sim, extremamente relevante, apresenta não exatamente fatos novos, mas apresenta uma abordagem nova, necessária, sobre como eh, reconhecer essa questão da greve. Portanto, o segundo pedido do nosso pedido é bem mais relevante que o próprio primeiro, e ele está, de alguma forma, concentrado no item da greve, que a tabela mostra, poderá levar um reconhecimento de 10 dias adicionais de excludente. O modo como esse item da greve foi tratado, já vale destacar lá em vermelho, está é, todo fundamentado nesse artigo 399 do Código Civil. Bom, modo de entendimento geral, tanto da SFG quanto da própria Procuradoria. A greve teria ocorrido num momento em que a Tevisa já estava em mora, é o período posterior àquela data de 1 de maio. Então, a usina ainda não tinha entrado em operação, ela já estava em mora. A greve ocorreu depois de 1 de maio, ou seja, Tevisa já em mora, o acontecimento no período de mora. E isso, então, afastaria o nexo causal. E, portanto, a possibilidade da caracterização de excludente. Fundamento disso, que sustenta esse entendimento, que dá o suporte jurídico para esse entendimento, é o artigo 399 do Código Civil. Esse é o artigo. Eu não vou me preocupar em ficar lendo ele aqui agora, mas eu queria deixá-lo destacado nesses próximos slides da discussão, nesse canto dentro do retângulo. Ele vai ficar lá. A gente vai usar ele daqui a pouco. Essa é a transcrição literal do artigo 399. Para expor o nosso caso, uma pequena linha do tempo. Três eventos principais. Primeiro, 25 de outubro de 21, a data do leilão. Primeiro de maio, a data que o edital fixou, a própria regulamentação anterior do Ministério já fixava, primeiro de maio, para que as usinas entrassem em operação comercial. E primeiro de agosto, o limite fatal. O atraso seria suportado, seria tolerado até 1 de agosto. A partir de então, existia a prerrogativa da administração pública de encerrar os contratos. O contrato, ou a usina que não tivesse entrado até essa data, se tornaria infactível um período de impossibilidade da usina, impossibilidade jurídica. Dois destaques. Primeiro, esse intervalo entre 1 de maio e 1 de agosto é óbvio, isso aqui é só uma ilustração para repisar o ponto, é o período de mora. Uma usina que entrasse nesse momento ia estar atrasada, não tem discussão, ia ter que pagar as penalidades do atraso, que não são poucas, mas ela podia entrar, ainda que em atraso, em operação comercial, desde respeitada a data de 1 de agosto. Esse segundo período, após 1 de agosto, esse não. Esse já é o que eu chamei antes de impossibilidade, que no caso seria um sinônimo para uma. É, é um descumprimento absoluto da então, obrigação, a usina não poderia ser aceita ou a administração teria prerrogativa de não aceitá-la. Muito bem. Data de entrada da operação comercial da Tevisa. Julho. Algum dia de julho, antes, portanto, de 1 de agosto de 22 A usina entra em operação, ainda que em mora, entra em operação, já está em operação, está performando, está performando bem, e antes de 1 de agosto. A greve. A greve ocorre dentro desse período de mora reconhecidamente, isso é um fato, não há discussão. A partir daqui, a gente tendo visto isso, precisa agora sim enfrentar o artigo 399. Tem dois pontos no artigo que precisam ser destacados. E aqui, por isso que foi importante mencionar a distinção da usina da Tevisa, das outras duas usinas, o parecer da Procuradoria que foi emitido, ele acaba não entrando nesses dois aspectos. Ele, ele trata genericamente a questão, a conclusão já foi reportada, mas esses dois aspectos que estão sendo aqui trazidos e que constam do nosso pedido de reconsideração não foram abordados. De certa forma, cria uma expectativa para o parecer pendente, o parecer que ainda vai ser emitido no âmbito. Das outras duas usinas. Esses dois pontos, item 1 e 2, eu vou tratar primeiro do primeiro ponto. Desculpe o excesso de cores, mas isso ajuda um pouco a visualizar melhor. Uh, o artigo 399, que suportaria esse entendimento de que, uh, se o evento acontecesse quando eu já estivesse em mora, me imputaria toda a responsabilidade. Tem que ser lido com atenção. Portanto, se vocês puderem, por gentileza, só seguir as cores, ele começa. O devedor em mora. Certamente se aplica ao nosso caso. Nós estávamos em mora. Claramente, não tem discussão, está lá no gráfico. Entramos depois de 1 de maio, estávamos em mora no momento que a greve acontece. Esse devedor em mora responde pela impossibilidade da prestação está bem vermelho e tem uma associação com a impossibilidade de baixo eu passo a responder pela impossibilidade ainda que essa impossibilidade resulte de caso fortuito ou força maior e aí para simplificar eu estou assumindo que essa greve é um fato é um, uma força maior então ainda que seja força maior eu em mora não posso não posso invocar força maior para me de culpa, e eu responderei sim pela impossibilidade. Se estes acontecerem, a frase final em azul, se estes acontecerem durante o atraso. E aconteceu. Não há menor discussão. A greve aconteceu, está lá, no período de mora. Eu estava em mora, é o começo do artigo 399. Ainda que seja uma força maior, eu respondo pela impossibilidade. Aqui é o ponto. Eu respondo pela impossibilidade. Essa impossibilidade, no nosso caso, nunca aconteceu. Por mais que tenha acontecido durante o período de mora, por mais que tenha me impactado em 10 dias no período de mora, a Tevisa continuou conseguindo entrar num período que jamais sequer se aproximou do período de impossibilidade. Ou seja, o artigo 399 sim se aplicaria, por exemplo, se a greve tivesse demorado um tal número de dias. Que jogasse a entrada de operação da Tevisa para além de 1 de agosto. Um outro exemplo mais simples, um pouco de mau gosto, mas mais simples: se tivesse caído um avião em cima da obra durante o período de Mora e destruído tudo o que tivesse feito de forma irrecuperável, eu nunca poderia argumentar que aquilo foi força maior, porque aconteceu no período de Mora. A Mora. Expõe o agente a uma série de consequências, dentre as quais a se expor, inclusive, é uma questão de força maior. Só que o que o artigo 399. Eu, eu, eu preciso de mais um minuto, eu não vou me alongar muito mais do que isso. É, uh, o tipo de efeito que o artigo 399 dá é que eu respondo pela impossibilidade. E outra coisa, eu não posso, é impossível ler o artigo 399. Como querendo associar a impossibilidade ao atraso de 1 de maio. Porque a condição de ter ultrapassado o 1 de maio, o começo do artigo já trata, o devedor em mora, eu já estou em mora. Eu não preciso que um outro fato ocorra para me pôr em mora. Um outro fato ocorre para me pôr na impossibilidade. E eu nunca, o fato ocorreu, que foi a greve, mas não a ponto de me pôr na impossibilidade. Por que isso é relevante? Isso é relevante porque, por conta desse tipo de leitura do artigo 399 e pela noção de que sequer haveria nexo causal, porque eu, em princípio, estando em mora, já respondo por alguma coisa, esse responder por alguma coisa fez com que a discussão toda da greve ficasse afastada. O assunto greve sequer foi tratado pela SFG. A SFG, dentro de uma lógica que não é errada, mas é uma lógica que aqui está sendo revisada. Construtivamente, uh, uh, precisa reconhecer. O artigo 399 ele, ele me impõe uma condição da impossibilidade que eu nunca atingi. O segundo ponto, esse é muito mais simples. Uh, o artigo 399 ele não é absoluto. Esse é um ponto paralelo ao primeiro. Salvo se eu provar isenção de culpa. Os eventos todos que me empurraram, empurraram a Tevisa para 1 de maio, a Anel já desconsiderou. A Anel não deu nenhum dia de excludente para a Tevisa. Põe de lado a greve. Estou me referindo aos outros dias. Agora, ainda que a Anel não tenha reconhecido excludente, ou seja, a Anel reconheceu que isso é risco do agente, isso não necessariamente é culpa do agente. Existe uma distinção entre culpa e risco. A Covid é claramente isso. A Anel tem uma sólida jurisprudência dizendo que a Covid é risco. Do agente. Mas tem uma gigante diferença entre reconhecer que a COVID é risco do agente e reconhecer que a COVID é culpa do agente. Em outras palavras, ainda que se reconheça que a COVID ou os outros pontos fossem risco, certamente não são culpa para fins do artigo 399. Eu agradeço. Último ponto para destacar: esse nosso pedido não é exatamente um pedido para que se reconheçam os 10 dias de greve. Na verdade, é até o inverso. O pedido é para que seja reconhecida a possibilidade de a greve poder ser avaliada, porque ela nem foi. A, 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 de alguma forma, o nexo causal, ou a, o, o entendimento de que não haveria nexo causal, impediu que a SFG sequer olhasse. Por favor, a Rafael, conclua. Pois não. O último ponto, naturalmente, de qualquer forma, é aguardar. Uh, o segundo parecer da procuradoria que poderá tratar desse assunto já que no primeiro não foi tratado desculpe a demora o assunto é complexo eu fico à disposição obrigado procurador luiz eduardo senhores diretores uh, como já eh, agradeço a sustentação oral de rafael em nome da tevisa como já mencionado no relatório na sustentação oral a procuradoria se manifestou por meio de parecer em que Concluiu pelo não acatamento do pleito. Na verdade, aqui se trata de pedir reconsideração. Pedir reconsideração, só confirmando. É pedir reconsideração. É, a Procuradoria não visualizou é, o nexo de causalidade, em especial porque a empresa já estava em mora, ela já deveria estar é, em operação comercial quando o, os eventos ocorreram. É, no mais, em relação a, ao. Ao fenômeno da, da Covid, a Procuradoria também entendeu que a, a diretoria da ANEL deveria adotar uma postura restritiva. Quando o PSS foi feito, a pandemia da Covid estava em curso, então era esperado, era, era presumível que poderia haver é, atos estatais que pudessem é, provocar é, dificuldade na implantação dos empreendimentos. diretor fernando trata-se de análise do pedido de reconsideração interposto pela termoelétrica viana sa em face da decisão proferida por meio do despacho de anel número 1998 2022 por meio da qual a anel indeferiu o pleito de excludente de responsabilidade pela atraso na implantação da UTE viana 1 o despacho de anel, número 1998 de 2022 foi publicado no DEU em 1 de agosto de 2022 de modo que o prazo para a interposição do pedido de reconsideração de 10 dias iniciou-se em 2 de agosto de 2022, encerrando em 11 de agosto. Protocolado nessa data, portanto, tempestivamente, por empresa que detém a legitimidade e de interesse de agir, tem-se que o pedido deve ser conhecido. Da análise. Por meio do despacho número 1998-2022, a ANEEL indeferiu o pleito de excludente de responsabilidade pelo atraso na implantação da OTEV na 1 não reconhecendo nenhum dos 21 dias do período requerido pela Tevisa. Desse total, seis dias de atraso são atribuídos às chuvas ocorridas no início do ano de 2022. Cinco dias são atribuídos à Covid, mais especificamente à variante Ômicron, percebida em janeiro de 2022, e dez dias à greve de caminhoneiros que ocorreu no mês de maio no Estado do Espírito Santo. Ao fim de sua exposição, resumidamente, a Tevisa requer a Conhecimento pedido. B. Reconhecimento de 21 dias como excludente de responsabilidade. C. Independentemente do pedido anterior, que seja reconhecido especificamente o cabimento da greve como excludente de responsabilidade. A requerente segmenta seu pedido em dois tópicos, tratando no primeiro do que classificou como pleitos de excludente e no segundo do que classificou como equívoco nas considerações sobre a greve. Sobre o pleito de excludente, peço vênia né, para transcrever cada um dos tópicos apresentados pela empresa os quais, de forma objetiva, sumarizam os pleitos relativos aos 21 dias não considerados no despacho. A. Chuvas intensas e atípicas em janeiro e fevereiro de 2022. B. Surto de Covid-19, variante Ômicron, em janeiro de 2022. C. Greve dos caminhoneiros do Espírito Santo. Assim, por entender que resta comprovado o impacto dos eventos de caso fortuito de força maior, no cronograma da implantação da usina, a Tevisa requereu o reconhecimento de 21 dias como excludente de responsabilidade no atraso observado. Nessa sessão, fazer uma abordagem a respeito do Instituto da Excludente de Responsabilidade no ordenamento jurídico-pátrio. Nesse contexto, considerando o objeto do pedido formulado, cabe aqui tecer algumas considerações a respeito do Instituto da Excludente de Responsabilidade no ordenamento jurídico-pátrio. Como de conhecimento, a legislação civil brasileira consagrou a teoria da interrupção do nexo de causalidade, também conhecida como teoria da causalidade direta e imediata. Desse modo, conforme nos ensina a literatura, a responsabilidade civil opera em razão das consequências diretas e imediatas de um ato ilícito ou de uma atividade objetivamente considerada. Isto é, contanto que estejam ligados a conduta da gente por uma cadeia causal que não tenha sofrido qualquer interrupção. Sendo assim. O nexo causal entre o dano e a conduta pode ser rompido por uma excludente de responsabilidade, que consiste em fato externo à conduta da agente que gera a impossibilidade do cumprimento do dever ali imposto. A exemplo das hipóteses caso fortuito, força maior ou ato de terceiro, como é o ato do poder público. De acordo com o artigo 393 do Código Civil, um evento é caracterizado como caso fortuito ou de força maior quando não é possível evitar ou impedir os efeitos causados pela ocorrência do fato, isto é, quando a situação é imprevisível, inevitável e foge ao controle do agente intracetorial, de modo que este não pode ser responsabilizado pelo eventual descumprimento de suas obrigações. As excludentes, portanto, afastam a responsabilidade do agente no evento, isentando-o do dever de responder pelos danos eventualmente causados. Nessa linha, um ato do poder público pode ser um exemplo de excludente de responsabilidade, desde que Fique caracterizado que a causa do atraso não possa ser imputada ao agente e que seus efeitos não poderiam ser evitados pelo empreendedor. Nesse sentido, o artigo 19 da Lei no 13.360, de 17 de novembro de 2016, estabelece que eu vou pular a dicção legal. Desse modo, a partir do disposto no Normativo Acima Transcrito, resta consolidado nesta agência o entendimento de que, para que seja reconhecida a excludente de responsabilidade por atraso na entrada em operação comercial, Devem estar presentes, um, o fato imprevisível, cujos efeitos são inevitáveis, dois, o nexo de causalidade entre fato e atraso, três, a ausência de responsabilidade do agente no evento que deu causa ao atraso. Portanto, uma vez presente tais requisitos, o correspondente evento poderá ter o condão de alterar a matriz de riscos assumida pela agente, transferi transferindo o risco atribuível ao agente da área ordinária à área extraordinária. Nessa sessão a gente faz a análise quanto ao pedido de excludente de responsabilidade em relação à alegação de chuvas intensas e atípicas. A recorrente pugna pela excludente de responsabilidade ante a alegação da ocorrência de chuvas intensas e atípicas em janeiro e fevereiro de 2022. Por meio da nota técnica número 191 de 2022, SFG/SCG, as áreas concluem que não há fato novo. Em relação ao exposto no pedido original, já analisado na nota técnica n 88 de 2022, de e Superintendências, que embasou o despacho recorrido, concluem que, abre aspas, a possibilidade de dificuldade na logística e obra decorrente da ocorrência de chuvas no período chuvoso deveria ser previsível, sendo o risco e as medidas mitigatórias gerenciável pela autorizada, portanto, alocado na área ordinária, fecha aspas. Empende de destacar que, na análise inicial do pedido, a SFG examinou tal ponto de forma objetiva, valendo-se de séries históricas de dados pluviométricos oficiais, concluindo, inclusive, por acatar o pedido de excludente de responsabilidade para outra usina do mesmo grupo controlador. Para o caso da UTEVIANA 1, no entanto, conclui-se que a medida não é devida. Eu vou pular essa transcrição do trecho da nota técnica 88, em que explica como que se deu a análise feita pela SFG. No parecer número 282 de 2022 da Procuradoria da ANEL, a Procuradoria ressalta a necessidade de que seja demonstrado concretamente o nexo de causalidade entre o evento fortuito e descumprimento da obrigação, inclusive a inexistência de medidas à disposição do devedor para eliminar ou minimizar os efeitos do evento fortuito. Repisa que há um ônus do empreendedor, abre aspas, provar a repercussão concreta do caso fortuito no seu cronograma, devendo demonstrar. Por prova documental suficiente, a impossibilidade de qualquer precaução ou remediação que evitasse ou minimizasse os efeitos de tal evento climático. Fecha aspas. Isto posto, conclui que, abre aspas, não foi demonstrada a tomada das medidas possíveis antes, durante e depois da chuva para evitar ou minimizar os seus efeitos, fecha aspas. Razão pela qual o pedido deve ser indeferido. Além disso, destaca a Procuradoria que a ocorrência de chuvas é, abre aspas, Desafio típico na construção de infraestrutura civil ou elétrica, sendo esperado que o responsável leve em consideração esse tipo de evento na assunção de suas obrigações e que tome as precauções oportunas. Fecha aspas. Assim, afirma que tais eventos, conexos à atividade desenvolvida, não são capazes de desonerar o devedor de suas obrigações, caracterizando-se, por quanto, internos, pois, não obstante inevitáveis, ligam-se à própria atividade do agente nos termos denunciado 443 da quinta jornada de direito civil promovida pelo Conselho da Justiça Federal, em que é dito o caso fortuito e a força maior somente serão considerados como excludentes da responsabilidade civil quando o fato gerador do dano não for conexo à atividade desenvolvida. Com efeito, esclarece a Procuradoria que, para que um evento climático seja afastado do campo de risco interno do empreendedor do setor elétrico, não se faz possível apenas a declaração de sua ocorrência, sendo necessário comprovar, abre aspas, a repercussão concreta do caso fortuito no seu cronograma, devendo demonstrar, por prova documental suficiente, a impossibilidade de qualquer precaução ou remediação que evitasse ou minimizasse os efeitos de tal evento climático, fecha aspas. Corroboro o entendimento apresentado pelas superintendências e pela Procuradoria e concluo que este pleito não merece provimento. Como já explorado, entendo que, no presente caso, a ocorrência de chuvas, mesmo que mais intensas, não deve ser apartada da área ordinária dos riscos assumidos pelo empreendedor. Mesmo que a gente discorde, indiretamente ao discordar da conclusão, dos critérios adotados pela Superintendência, entendo que esta foi justa em seu apontamento tratando a questão de modo objetivo. Destaco, inclusive, o entendimento exposto no voto condutor do despacho número 1998 de 2022, que é justamente a decisão recorrida, no sentido que, abre aspas. As condições climáticas, por princípio, são questões que se encontram alocadas ao agente de geração na matriz de risco referente à implantação de um empreendimento, fecha aspas. O start compete ao empreendedor diligente identificar as condições climáticas relativas à região onde será instalado o empreendimento e se precaver, por conseguinte, para que referidas condições não afetem as obras de instalação. Mesmo que assim não fosse, pelos dados apresentados, resta claro que as precipitações observadas estão dentro do que se pode esperar de um período chuvoso naquela região. Variações em torno da média são esperadas pelo próprio conceito de tal medida de estatística. Mas, definitivamente, o que se observou não permite a caracterização do ocorrido como caso fortuito ou de força maior. Nessa próxima sessão vai ser abordada a o pedido de excludente de responsabilidade quanto ao surto de Covid. Em B, a recorrente pugna pela excludente da responsabilidade pelo atraso atribuído à ocorrência do surto de Covid-19 durante a implantação do empreendimento. Também nesse ponto, as superintendências entendem, entendem que não foram trazidos fatos novos, de modo que a conclusão apresentada para o tema na nota técnica nº 88 de 2022, de negar provimento ao pedido, deve ser mantida. Em citação referida à nota técnica, a duas que, abre aspas, não há como aceitar a questão pandêmica como imprevisível, considerando um processo competitivo realizado há mais de um ano após o início do surto mundial de Covid-19, com todos os riscos desenvolvidos. Fecha aspas. Esclarecem que o que se discute não é só a contribuição com atraso. O impacto tem sido ocorrido no cronograma, mas o fato de que esse era um risco conhecido pelo empreendedor dentro de um contexto pandêmico, cujo potencial impacto deveria ter sido considerado em seu cronograma. Por essa razão, as consequências do risco assumido devem ser alocadas ao empreendedor, e não indiretamente ao consumidor por sua própria decisão de participar do PCS. Tal entendimento é compartilhado pela Procuradoria Federal. A Procuradoria observa que, abre aspas, as obrigações foram assumidas pela recorrente quando o COVID-19 era sabida e ativa no Brasil, como continua a ser. E quando ainda era possível o agravamento geral da doença, como continua a ser. Fecha aspas de modo que abre aspas. O atraso na implantação da UTEA não pode ser atribuído à COVID-19, que na situação dos autos era um risco interno do empreendedor. fecha aspas. Corroboro tal entendimento. Assim como no pleito pretérito, a ocorrência descrita em série sem um contexto que não permite ao empreendedor alegar que foi surpreendido por algo totalmente inesperado, que não poderia ter tomado medidas para se prevenir de eventual agravamento do quadro pandêmico da COVID-19, que não era possível precificar este cenário. Em sua decisão de participar do certame licitatório. Ao contrário, à época, o mundo já convivia com a doença havia aproximadamente dois anos, de modo que uma variação no número de casos como a que ocorreu, no mínimo, não poderia ser descartada. Nesse contexto, dado que o PCS foi criado em plena pandemia, era de se esperar que o empreendedor considerasse esse risco em sua decisão. Ademais, conforme destacado, pelas superintendências, na nota 88 de 2022, não foram identificados, tampouco restaram comprovados nos autos, a edição de, abre aspas, qualquer instrumento legal municipal, estadual ou federal que restringisse as atividades de obras de usinas, fecha aspas, o que poderia, em tese, caracterizar ato de poder público apto a ensejar o reconhecimento da excludente pleiteada. Todavia, tal alternativa não se verifica nos autos. Do exposto, concluo pela improcedência do pleito de excludente de responsabilidade no atraso da implantação da utev na 1, atribuída à COVID-19 no mês de janeiro de 2022. Na sessão seguinte, é uma abordagem quanto ao pedido de excludente de responsabilidade ante a alegação da greve dos caminhoneiros no Espírito Santo. Por fim, o tema greve dos caminhoneiros no Espírito Santo, que é o item C, é abordado de forma mais detida pela Tevisa, que fundamentalmente contesta o pressuposto assumido na decisão recorrida de que o TEV na 1 já se encontrava em mora quando do início da greve e que por isso não há que se falar em nexo de causalidade da greve com o atraso da usina dito de outra forma se a usina já estivesse em operação em 1 de maio a greve não teria afetado a operação a fundamentação jurídica deste entendimento é dada pelo artigo 399 do Código Civil que eu pulo também porque já foi abordado entende a requerente que tal argumento está equivocado e merece ser revisto pelas três razões resumidas a seguir: A. O artigo 399 do Código Civil é inteiramente inaplicável ao caso. B. Ainda que o artigo 399 do Código Civil fosse aplicável, a Tevisa não tinha culpa pela mora. C. A ausência de razoabilidade e proporcionalidade da ANEL no não reconhecimento de apenas 10 dias de excludente de responsabilidade pleiteados. Quanto à alegada inaplicabilidade do artigo 399 do Código Civil defende a tevisa, que o mencionado artigo não pode ser aplicado, pois o caso-hora em discussão não trata de, abre aspas, impossibilidade da prestação, fecha aspas, a qual só se materializaria em caso de mora que ultrapassasse 90 dias da data de entrada em operação. Somente após esse prazo estaria configurada a impossibilidade jurídica da prestação, de acordo com os termos de contratação do PCS. Assim, aplicando-se este entendimento e, ao mesmo tempo, Aceitando a greve como caso fortuito ou força maior, restaria configurado o nexo de causalidade, sendo então cabível o reconhecimento dos 10 dias de excludente de responsabilidade. Quanto à alegada ausência de culpa pela mora, a requerente defende, na hipótese de aplicação do artigo 399, com o que não concorda, como já dito, que não poderia arcar com todo e qualquer risco de eventos de força maior em razão da hipótese criada pelo próprio artigo, ou seja, a de isenção de culpa. Defende. Que a ANEL até pode discordar do reconhecimento do excludente responsabilidade devido às chuvas ou à Covid-19, mas isso não significa que haja culpa de sua parte pelo atraso. Pelo contrário, defende que não é possível lhe atribuir culpa no ocorrido e, como esta é uma condição para a aplicação do citado artigo 399, também por este motivo, ele não pode ser adotado. Isso, pois, como o atraso atribuído às outras duas causas totaliza 11 dias, 5 mais 6, para superior aos 10 dias aqui comentados, não estaria recorrente, consequentemente, na condição de mora. Por fim, no que tange à ausência de razoabilidade e proporcionalidade da ANEEL, defende a Tevisa subsidiariamente ao exposto nos dois tópicos anteriores que não há razoabilidade na decisão preferida, a qual desconsiderou o contexto excepcionalíssimo do PCS. Aduz que, abre aspas, é mais do que evidente o descabimento de decisão fria quase artificial, valendo-se da existência de apenas dez dias de intervalo na presente discussão, com base no puro formalismo, para desconsiderar todo o efeito da greve que sobreveio a partir de 11 de maio. Fecha aspas. Pois bem, ao analisar os argumentos acima aduzidos pela recorrente, a Procuradoria Daniel, por meio do citado parecer número 282 de 2022, manifestou-se em convergência com a SFG e a SCG, no sentido de que a greve dos caminhoneiros, por ter ocorrido quando o empreendimento já deveria estar em operação comercial, ou seja, após 1 de maio de 2022 não pode ser alegada como excludente de responsabilidade, de acordo com a lógica do supertranscrito artigo 399. Isso porque, conforme esclarece a Procuradoria da ANEL, caso não houvesse a mora da recorrente, o abre aspas, empreendimento teria entrado em operação comercial. E, nessa condição, a greve dos caminhoneiros, que afetou apenas a entrega de equipamentos para montagem eletromecânica, não teria trazido impacto algum ao empreendimento já em operação comercial. Fecha aspas. Assim, Conclui que o evento apenas afetou o cumprimento da obrigação estabelecida em função da mora da própria recorrente, devendo esta, em razão disso, arcar com os efeitos da situação fortuita. Para além disso, complementa que a ressalva prevista no mencionado artigo 399 somente se aplicaria ao caso na hipótese em que a repercussão da greve dos caminhoneiros fosse indiferente à mora no cumprimento do cronograma. O que não se infere, tampouco foi demonstrado nos autos, senão, confira-se. Eu vou ler apenas o, o item 18 do parecer. A questão, porém, é que não tivesse havido mora da parte recorrente, o empreendimento teria entrado em operação comercial e, nessa condição, a greve dos caminhoneiros, que afetou apenas a entrega de equipamentos para montagem eletromecânica, não teria trazido impacto algum ao empreendimento já em operação comercial. Numa hipótese dessas, o devedor arca com os efeitos da situação fortuita. Só por conta de sua mora é que a situação fortuita afetou o cumprimento da obrigação. Contexto que quebra o nexo entre a situação fortuita e a inadimplência da obrigação. Adiro ao entendimento exposto pela dota Procuradoria, no sentido do não reconhecimento da alude da greve como excludente de responsabilidade, em observância ao artigo 399 do Código Civil, com os seguintes acréscimos. Em relação ao alegado em A, que é o primeiro ponto que foi levantado pela Tevisa, como você disse. O sistema jurídico brasileiro contempla previsões legais que objetivam a repartição entre as partes dos riscos e respectivos ônus, que eventos futuros possam repercutir na relação jurídica obrigacional entre criador e devedor. Tal distribuição é feita em harmonia com a obrigação geral de boa-fé no cumprimento dos contratos, previsto no artigo 422 do Código Civil, que impõe às partes o dever de se portarem com probidade, zelo e lealdade. Desse modo, como regra, nos casos em que a entrega da prestação contratualmente estabelecida se inviabiliza por motivo não imputável a qualquer dos contratantes, a relação jurídica pactuada será extinta e credor e devedor restarão liberados sem o pagamento de qualquer indenização. Todavia, tal regra comporta exceção, justamente a fim de observar boa-fé objetiva na devida distribuição dos riscos e ônus entre as partes contratantes. Na hipótese que uma das partes se encontre em mora, ou seja, Inadimplente, culposamente, com a obrigação assumida, visto que não cumprida no tempo, lugar e forma devidos. Em razão disso, que além dos efeitos próprios da responsabilidade civil, previstos no artigo 395 do Código Civil, a mora produz outro importante efeito, que é o da perpetuação da obrigação ou perpetuatio obligationis, cristalizada no supracitado artigo 399 do Código Civil. Desse modo, uma vez que mora, o devedor sofre um aumento de sua responsabilidade, passando a responder também pelos prejuízos decorrentes dos eventos de caso fortuito e força maior ocorridos após sua inadimplência. Assim, de acordo com o artigo 399 do Código Civil, ao retardar o cumprimento de sua prestação, deixando de realizá-la no momento devido, o devedor atrai e transfere para si os riscos e os ônus decorrentes de caso fortuito ou força maior. Que correriam em caso de adimplemento por conta do credor. Na lição de Gustavo Tepedino, abro aspas. Se já constituída em mora ao tempo do fortuito, o devedor responde pelos prejuízos que daí derivarem para o credor, porque da sua culpa resultou a perpetuação da obrigação e presume-se a sujeição da prestação ao risco de impossibilidade. Fecha aspas. E a impossibilidade, em caso. Há que ser entendida não apenas como aquela definitiva e irremediável, tal como pretende a recorrente, mas outro outrossim, de forma sistemática, como aquela que, mesmo que temporária, resulta no não cumprimento da obrigação. Sob pena de o devedor, nesses casos, vira se beneficiar valente da violação anterior a uma norma jurídica, e na inadimplência consubstanciada na mora, para, posteriormente, tirar proveito da referida situação em benefício próprio, postergação do início da operação comercial. Tal comportamento caracteriza ato abusivo e implica TUCOC, corolário do princípio da boa-fé objetiva, que visa impedir que aquele que viola a norma convencionada se beneficie desse ato, exigindo da outra parte que ela cumpra seus deveres e assuma as consequências resultantes. No caso em debate, a mora da recorrente restou caracterizada no dia 1 de maio de 22, nos termos do artigo 3, parágrafo 1 da Portaria 24 do MME, de 17 de setembro de 2021. Presumindo-se assim, a culpa da recorrente na de implemento ocorrido e não elidida nos presentes autos é ex do artigo 396 do Código Civil. Sendo injusto lançar sobre o credor, em última análise, o consumidor de energia elétrica, o ônus de um evento que, não obstante inevitável, não teria repercussão na avença realizada caso não tivesse ocorrido atrás da recorrente no cumprimento de sua obrigação. Por sua vez, no que tange o alegado em B, no sentido de que a recorrente não tem culpa pela mora, cumpre trazer à lume, mais uma vez, o magistério de Gustavo Tepedino, para o qual abre aspas, o artigo 399 reproduz o defeito técnico em que havia incorrido o legislador de 1916, vez que se manteve a afirmação de que o devedor em mora não responderá pelo caso fortuito ou força maior se provar a de culpa. Fecha aspas. Conforme se estabelece o artigo 396 do Código Civil, a culpa consiste em elemento subjetivo indispensável da mora do devedor. Assim, acaso comprovada a ausência de culpa do devedor, não há que se falar sequer em mora. Portanto, verifica-se que referida a previsão normativa restinóqua, como já advertia também Agostinho Alvim ao afirmar que, abre aspas, dizer que o devedor responde pela mora, salvo se provar a ausência de culpa, equivale a dizer que ele responde pela mora, salvo se não houver mora. Fecha aspas. Desse modo, filio meu entendimento pela nocuidade da referida previsão e legislativa e rejeito por conseguinte o argumento utilizado. Por fim, em relação à alegação de ausência de razoabilidade e proporcionalidade da agência na ausência do reconhecimento de apenas 10 dias de excludente de responsabilidade de pleiteados e aduzido em c, cumpre rememorar as razões já dispostas no voto condutor do despacho número 1998 de 2022, no sentido de que, em regra, abre aspas o risco decorrente do cumprimento do prazo de implantação de empreendimento de geração é atribuído integralmente ao agente de geração, cabendo a ele agir de modo a mitigar a possibilidade de atraso, reduzi-la ou eliminá-la. Fecha aspas. E o PCS, para o qual a recorrente concorreu, foi desenhado a partir da flexibilização da modelagem atual da contratação de energia de reserva, sobretudo em função do curto espaço de tempo disponível para que a contratação fosse realizada e a correspondente energia elétrica fosse entregue. Por essa razão, que na nota técnica número 38, 2021, da Secretaria de Energia do Ministério de Minas e Energia, de 17 de setembro de 2021, o MME, por um lado, levantou os riscos de contrata da contratação e, do outro, definiu as medidas necessárias e os autores responsáveis por mitigar, reduzir ou eliminar os riscos identificados. Assim, face à sua excepcionalidade, com substanciada no curto espaço de tempo disponível, entre a contratação e o início de suprimento, seis meses, verifica-se que o risco atinente ao PCS aos titulares dos empreendimentos vencedores foi, de fato, maior do que o dos leilões ordinários de energia de reserva. No entanto, esse risco restou devidamente remunerado mediante preços bem superiores aos praticados nos demais leilões de energia dessa espécie. Por outro lado, foi estabelecida a penalidade equivalente a 50% da receita fixa mensal pro Durante o período de suprimento, na hipótese de não observância do prazo de entrada em operação comercial. Desse modo, a contrário senso do quanto aduzido na peça recursal, o exíguo prazo entre a contratação e o suprimento, seis meses, e entre o início e o fim do contrato, três anos aproximadamente, associados à necessidade de energia negociada e, da energia negociada e à precificação praticada, revela a importância de cada dia de suprimento previsto no certame em questão não podendo ser desconsiderados sem a devida justificativa fática, tampouco jurídica. start, com o SPEC na análise realizada pela SFG e pela SCG, e no entendimento apresentado pela Procuradoria Federal junto ANEL, voto no sentido de conhecer do pedido de consideração para, no mérito, negar provimento. Dispositivo. Diante do exposto do que consta do processo nº 48.500.005499.2021.70, voto por conhecer... E, no mérito, negar provimento ao pedido de reconsideração interposto pela Termelétrica Viana S.A., em face do despacho número 1998, de 26 de julho de 2022, mantendo-se inalterada a decisão proferida. É em discussão. Eu acho que nós é, é, precisaríamos falar muito pouco além daquilo que foi dito e colocado no voto. E, mas eu quero fazer só apenas uma observação de duas coisas que me chamaram a atenção na, na sustentação oral competente que foi tô, proferida aqui pelo, pelo representante da empresa Rafael. É, uma delas está bem destacado no, na fundamentação do voto mas quero fazer assim quero quero enfatizar isso que sequência de cores né, que foi colocada ali pelo pelo Rafael na é, destacando o artigo 20, 399 da, do Código Civil é, ele coloca que o devedor, o artigo ele fala, o devedor em mora, já não lembro mais as cores que foram destacadas, mas eu, ele destacou várias. O devedor em mora responde pela impossibilidade da prestação, embora essa impossibilidade resulte de caso fortuito ou força maior, se estes ocorrerem durante o atraso. E aí, essa é a parte que eu queria destacar, que foi pouco destacada no, na, na sustentação. Se estes ocorrerem durante o atraso. Salvo se provar isenção de culpa. Portanto, aqui, essa para mim é a mais importante. Que é salvo se é, provar isenção de culpa. E aqui, nós, pelo, pelo que foi é, relatado pelo diretor Fernando, está absolutamente é, fora do contexto né? Uma, qualquer possibilidade de isentar de culpa. É, o, o empreendedor, ou a, agora o autorizado. E a, e a outra coisa que me chama sempre muito a atenção é, nesse tipo de alegação é que é, é muito estranho que, num país como o Brasil, se alegue chuvas intensas como excludente de responsabilidade, especialmente num estado que está na região sudeste, que todos sabem que a ocorrência de chuvas, especialmente que eles estão mais próximos da costa brasileira, as chuvas são intensas. Então tem tem que ser considerado na, na como como na, na análise de risco, na matriz de risco de qualquer empreendedor que vai implantar um empreendimento que não, e especialmente num caso como esse, né? de seis meses, sete meses, oito meses para implantação, como foi o caso do PCS, de usinas de porte. Então, eu não, não consigo entender como ainda se recorre a esse tipo de argumento de que chuvas intensas é, são excludentes de responsabilidade ou caso fortuito. Não tem nada de fortuito, não tem nada de excludente de responsabilidade em situações de chuvas intensas, especialmente na região sudeste, na região próxima da costa brasileira. Mas ainda se insiste com esse tipo de argumento. É, eu. É, é, seriam essas as minhas únicas observações em relação e já de, cumprimentar aqui o diretor Fernando pela pela forma exaustiva como tratou do caso é, eu também queria cumprimentar o diretor Fernando pelo pelo excelente voto e também agradecer o, Rafael, o Dr Rafael Dávila pela pela excelente sustentação oral é, principalmente quanto ao ponto da greve é, eu queria reforçar uma coisa que ele disse ali que eu, que eu não concordo muito com a, com nex de causalidade dele lá inclusive no ponto que ele fala se tivesse passado porque o PCS tem duas datas primeiro de maio primeiro dia 30 de setembro o primeiro de agosto como queira é, se ele tivesse passado o dia primeiro de agosto eu queria acredito que aí no caso a gente teria que avaliar se aquele Aquele período dentro da, do segundo período impactaria e ele entrar antes, é, posteriormente, o dia, dia 1 de agosto. Que não foi o caso, ele entrou durante o, o, a data do, do, antes do 1 de agosto. Então, sujeito às penalidades, eu acho que não, não tem como se excluir ali o, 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 o fato, na minha visão, antecipando aqui o, a minha concordância com o voto do relator. Apenas é, para poder também aqui fazer o registro, essa parte de chuva intensa. Na leitura do voto, eu pulei a manifestação da SFG, mas foi uma manifestação objetiva, que enfrentou o tema de modo direto. Então, eu até vou ler aqui para poder deixar o registro, porque não passou despercebido pela superintendência. E, especificamente, quanto à medição pluviométrica, em município de Vitória, Espírito Santo, capital do estado, e cuja região metropolitana engloba Viana, no Espírito Santo, que é onde tem a Alteviana, local da Alteviana 1, foi verificado que a precipitação total em janeiro de 2022 ficou abaixo da média considerando os últimos 30 anos. Em fevereiro, foi acima da média, mas com pouco mais de 10% de variação. Ainda, diferentemente da região da UTE Lorme e Povoação, no caso da UTE Viana 1, não houve atingimento de inundações causadas por chuvas extraordinárias em acesso, a ponto, em acesso a ponto de inviabilizar a execução do empreendimento. Ademais, essas chuvas que ocorreram estavam dentro do esperado para a região da UTE Viena 1, e neste caso eventuais excessos de água de chuva acumulados em canteiros de obras e nas imediações assim como seus impactos não seriam eventos excepcionais portanto de responsabilidade exclusiva da titular do empreendimento ok bem é, não havendo nenhuma outra observação é, em votação eu acompanho o voto do diretor relator eu também acompanho o voto do relator eu também acompanho o voto do relator eu Declaro que a diretoria, por unanimidade, decidiu por conhecer e no mérito negar provimento ao pedido de reconsideração interposto pela Termelétrica Viana S.A. em face do despacho 1998, de 26 de julho de 2022, mantendo-se inalterada a decisão proferida. É, eu vou sugerir aqui, considerando o avançado da hora, que nós suspendamos a reunião neste momento. E com retorno é, às 14h45, se todos concordarem. Ok, então 14h45, okay. retornamos.